Bom dia a todos. Declaro aberta a audiência pública da Comissão de Saúde, em conjunto com a Comissão de Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, que tem como tema Ciência, Tecnologia e Inovação no Combate à Dengue e apresentação do cenário atual da epidemia pela Secretaria de Estado de Saúde. Queria convidar para compor a mesa comigo com a deputada Élica Takimoto, presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, a deputada Marta Rocha. A secretária de Estado de Saúde, doutora Cláudia Mello. Doutor Alexandre Kiepp, diretor-presidente do Instituto Vital Brasil. Doutor Felipe Naveca, representando o presidente da Fiocruz, doutor Mário Moreira. Doutor Mário Sérgio Ribeiro, subsecretário do Estado de Vigilância e Atenção Primária à Saúde. Pode sentar aqui do meu lado, Mário, por favor. Doutora Ariane Larentes, pesquisadora do CEST, CEST, Centro de Saúde do Trabalhador e Ecologia Humana da Fiocruz, doutora Ariane Larentes. Queria passar a agradecer a presença de todos que estão aqui hoje, senhoras e senhores, daqui a pouco eu vou citar as outras autoridades e as representações presentes. O objetivo dessa audiência é, principalmente, a gente tomar pé do cenário atual, estágio do enfrentamento da epidemia da dengue. A gente está entrando agora, doutor Mário Sérgio, doutora Cláudia e a equipe, provavelmente vão mostrar que a gente ainda tem alguns meses desafiadores aí, mês de abril, mês de maio. E também tratar, por iniciativa do deputado Vitor Júnior, que acabou de chegar, queria convidar aqui para sentar à mesa com a gente, de novas tecnologias para o enfrentamento da dengue no nosso país. Vou passar a palavra para a deputada Élica Takimoto, que vai co-presidir essa audiência junto comigo, para fazer a saudação inicial. Bom dia para todas as pessoas aqui presentes. A gente está num momento extremamente delicado, enfrentando um momento muito desafiador, como muitas pessoas aqui sabem. A gente está com mais de 120 mil casos agora de dengue no estado do Rio, com 38 mortes já confirmadas. Então, isso exige atenção imediata do poder público e uma ação muito bem coordenada entre a população, as autoridades, as instituições. E, compreendendo essa necessidade dessa atenção, hoje a gente está fazendo essa audiência pública, juntamente da Comissão da Saúde, presidida pelo deputado Tande, e a Comissão da Ciência e Tecnologia, que nós, da Comissão da Ciência e Tecnologia, estamos trabalhando, conversando muito com universidades, centros de pesquisa, instituições. Então, acho que a gente tem, essa soma aqui de esforços, acho que só tende a contribuir. E a função dessa audiência pública aqui é abrir exatamente o diálogo com os órgãos de saúde, com as pessoas que estão aqui na mesa. A plateia vai ter um momento de fala, a gente tem pessoas que vão começar a pegar inscrições, que no final da mesa a gente coloca a fala de vocês que estiverem inscritos para falar, que vão ter de 3 a 5 minutos, mais ou menos. E a questão é, como foi colocado pela ministra da Saúde, Nízia, que a gente precisa, a prevenção é a chave para a gente combater essa epidemia. E, nesse sentido, a gente está aqui para tentar ver como é que a gente pode atuar na prevenção. A gente está trabalhando muito aqui, tem vários deputados trabalhando, protocolando projetos. Da minha parte aqui,
a gente protocolou, né, um projeto que inclui os agentes de combate às endemias nas companhias de limpeza, dentes beneficiários, numa gratificação anual, e vocês vão ter um momento de fala, a gente vai conversar sobre isso ainda hoje. E também, né, o mandato fez indicações ao governador para que dê apoio aos municípios no interior, que tem alta incidência de dengue, e a gente está precisando, está pedindo exatamente instalação de estrutura de hidratação e fornecimento de kits. Então, a gente está pedindo também atenção ao interior do estado. Isso colocado, e sem mais delongas, porque a gente está aqui para ouvir, né, mais do que para falar hoje, eu passo a palavra... Posso passar para você agora? Para o deputado Vitor Júnior. Boa tarde a todos. Bom dia a todos e todas. Fazer uma saudação especial ao presidente da Comissão de Saúde, deputado Tanja, a presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Élica Takimoto, a todos presentes aqui na mesa, todos os deputados presentes aqui na mesa em plenário, na figura da minha colega deputada Marta Rocha, a todas as secretarias e entidades aqui presentes na figura da secretária estadual de saúde, Cláudia Mello, e toda a sua equipe, que eu faço aqui uma saudação muito especial. Há uma pessoa que representa o histórico de todo o sucesso da saúde no município de Niterói com a implantação do programa médico de família, que é minha companheira Maria Célia Vasconcelos, que eu faço uma saudação muito especial, que protagonizou a essência do Programa Saúde da Família em todo o país. Esse piloto começou em Niterói, então quero aqui fazer uma saudação especial a Maria e a todos presentes, e colocar a importância dessa audiência nessa manhã de hoje, onde a gente vem aqui debater inovação, onde viemos aqui debater métodos de combate a essa pandemia que, recorrentemente, o Estado do Rio de Janeiro vive, por mais que a gente faça o combate eficiente, com o nosso exército da saúde nas ruas, com todo o voluntariado, mas precisamos cada vez mais entender o que deu certo e o que deu errado nesse processo ao longo da história e incentivar com que esse enfrentamento seja feito de maneira mais eficiente e mais correta no sentido de proteção à população do Estado do Rio de Janeiro. Então, queria saudar os dois companheiros deputados aqui das comissões de Saúde e Ciência e Tecnologia e dizer que o nosso trabalho aqui hoje vai ser muito produtivo nessa direção. Obrigado, deputado Vitor Júnior. Passar a palavra para a deputada Marta Rocha. Bom dia a todas e todos. Eu quero saudar o meu presidente da Comissão de Saúde, deputado Tande, saudar a nossa querida amiga, essa liderança tão importante na área da ciência e tecnologia, deputada Élica Takimoto, e saudar de modo muito especial o meu companheiro, deputado Vitor Júnior, que é o autor da iniciativa pela audiência pública que vai debater esse tema tão importante. Saudar a nossa secretária Cláudia, em nome dela saudar todos os integrantes dessa mesa, saudar a Fiocruz pela relevância do seu trabalho, eu que tenho um olhar atento na questão da tuberculose, acompanhei de perto, como presidente da Comissão de Saúde, a COVID-19, então reconheço naquele momento a importância sempre da Fiocruz e a relevância de ter uma mulher como a ministra Anísia à frente daquele instituto de pesquisa. Fazer um cumprimento especial aqui à Maria Célia, sabe, o deputado Vitor Júnior já fez todas as referências que lhe são devidas, né? E lembrando aqui a iniciativa do município de Niterói com uma nova modalidade que torna hoje, né, Niterói um espaço diferenciado na questão da dengue, mas Maria Célia também foi e é durante, foi e continua sendo uma referência na luta das mulheres pela questão da saúde integral da mulher. Então, ter Maria Célia conosco é uma referência na saúde, sem dúvida nenhuma. Mas eu queria rapidamente, deputado Tante e deputada Élica, falar um pouco do momento que a gente viveu aqui. Vou fazer um olhar esticado aqui para o doutor Alexandre Kiep, que é para dizer que a gente já passou por um momento como esse, num cenário pior,
porque nós tínhamos não só a dengue, a chikungunya e a zika, e foi nos debates desse tema que eu conheci o doutor Alexandre Kiep, e naquele momento as mulheres parlamentares tomaram algumas providências, entre elas a de incluir na cesta básica a questão do repelente, porque naquele momento nos assustava muito a possibilidade da microcefalia. E é pensando nisso, né, e sabendo que a dengue ela virá outros anos, eu queria aqui me não só sugerir, mas relembrar uma conversa que a deputada Élica Takimoto e eu tivemos com o presidente dessa casa, no sentido de trazer para a pauta exatamente os projetos de lei que tratam sobre a dengue. Então, a minha sugestão, deputado Tandy, deputada Élica, que ao final dessa audiência, né, nós possamos fazer aí, não trazer todos os projetos, eu também tenho vários projetos que apresentei, mas exatamente aqueles que vão ser pertinentes com esta audiência, e fazer aí um mutirão junto à CCJ, a Comissão de Saúde não precisa nem falar, a Comissão de Ciência e Tecnologia também não, mas para que em breve a gente possa, quem sabe, daqui a 15 dias, poder fazer uma semana só de debate de projetos da dengue, né? Eu acho que a gente tem que olhar individualmente cada projeto desse, verificar a sua maior pertinência, a sua maior celeridade para trazer a pauta, porque esse pode ser, não só além dessa belíssima audiência que vamos ter aqui, uma importante contribuição que o Poder Legislativo poderá dar no enfrentamento a essa questão. Obrigada, obrigada e obrigada pela oportunidade de estar aqui com todos vocês. Um bom dia a todos. Obrigado, deputada Marta Rocha. Então, passar a palavra para a secretária de Estado de Saúde, doutora Cláudia Mello, para iniciar essa apresentação junto com a equipe do cenário atual do enfrentamento da epidemia da dengue. Bom, bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Primeiro, agradecer a oportunidade de falarmos de um tema tão importante e tão pertinente nesse momento. Agradecer ao deputado Tandy Vieira, presidente da comissão, e à deputada Élica Takimoto, presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia. Deputado Tandy, uma das pessoas que eu tenho maior gratidão desde a minha época em que eu era assessora do Alexandre Kiep, ele sempre me tratou com muita, muita proximidade. Então, agradecer a todo o apoio desde sempre e a gentileza da educação sempre nos abraçou com a SES em relação a todo esse trabalho quando ele era secretário de Resende. Então, já passamos outros momentos como esse. Eu queria também agradecer e saudar todos os parlamentares, no nome do deputado Tange, doutora e deputada Élica, mas também deputada Marta Rocha, deputado Vitor Júnior. E a gente tem também aqui a plateia muito intensa na mesa com Fiocruz, meu querido amigo Alexandre Kiep no IVB, Mário Sérgio da nossa equipe. A gente tem aqui os sindicatos, agradecer a presença de cada um de vocês, a importância de cada um nesse momento. Plateia em geral, a gente tem também em frente aqui algumas pessoas que foram convidadas, que estão presentes, eu acho importante a gente citar, como o doutor José Bento, pesquisador-chefe da Universidade da Fiocruz, doutora Ariane Larentes, pesquisadora da STEC, a Cida Diogo, nossa atual superintendente do Ministério da Saúde do Estado do Rio de Janeiro, está aqui presente, representando também o Nidier e também nosso servidor, o doutor Rafael Galiês, tem sido um forte apoio nosso, também participante do nosso grupo técnico de especialistas da SES. Como um todo, eu vou pegar um pouquinho o gancho da deputada Marta Rocha, a gente tem uma história muito longa já de arbovirose na Secretaria Estadual de Saúde. A equipe inteira da Vigilância em Saúde, hoje Vigilância em Saúde, sempre permaneceu, independente de mudanças de gestão, mudanças de secretariado, é um privilégio estarmos, de onde me incluo, numa equipe que permaneceu ao longo de toda a jornada de mudança, inclusive de gestão, problemas de secretariado, isso é claro para todo mundo, mas a equipe que está hoje lá, basicamente, com algumas pessoas chegaram para engrandecer, é claro, mas o doutor Mário já é dessa equipe, eu era assessora, doutora Shane Kiep, e vim da sanitária para aprender muito mais da epidemiologia, e a gente tem hoje uma história longa que, durante todos esses anos, foi pauta permanente da CIB, todo mês falar da dengue. A gente não esmoreceu nunca em falar de um problema que era real, de sinalizar nossos dados, mas víamos nos dados de planilhas. Enfrentamos várias epidemias com planilhas de Excel,
montando casos, correndo atrás de muita informação. O Rafael também trabalhou nessas outras epidemias conosco. E hoje temos um cenário um pouco melhor nesse sentido. Não temos ainda transformação digital na SES, mas temos uma transição, porque a gente já tem áreas que não estão ainda realmente transformadas, mas temos um centro de inteligência em saúde que hoje nos dá uma maior garantia de tomada de decisão, de conscientização dos dados. Foi uma história muito recente. Então, a gente não tem essa informação, infelizmente, como na época da pandemia, que nós trabalhávamos com a planilha de Excel. A partir dali, na época do secretário Chaves, ele foi muito fortemente imputado a nós a necessidade de trabalhar, de ampliar a parte de tecnologia, a parte de informação de dados. E, a partir dali, criamos um painel inicial para a Covid, à época, que foi de grande disparador do nosso Centro de Inteligência em Saúde. A doutora Luciane veio também para nós como estatística, ela hoje está como superintendente. A partir dali, agregou a nossa equipe com o Silvio, com outras pessoas que já trabalhavam no tema. E a partir de dezembro de 23, a gente já teve a sinalização do aumento de casos da dengue. Claro que a gente teve outros momentos também, 22 existiu o número, mas nada que nos assustasse em relação a uma necessidade de organização. E a partir desse ano, a gente teve uma antecipação de casos, uma antecipação, assim como aconteceu em outro estado, mas a gente está desde dezembro com uma subida de dengue. E a nossa organização, em relação ao kit, em relação ao plano de contingência, ela também é datada de muito tempo. Os municípios têm seus planos, que são devolvidos à nossa SES. Cada plano desse é avaliado pela equipe da CIEVES, com Silvia, retomado ao município. Então, a gente tem uma estrutura de organização muito intensa. É claro que o enfrentamento, a gente quer melhorar sempre muito mais. A gente tem casos muito altos, como o Brasil inteiro tem, exceto o Nordeste, mas Minas também um caso muito grande. O Sul, a gente teve reunião com o Colsul há pouco tempo. O Sul, que nunca tinha tido casos com intensidade agora de dengue, tem capitais já decretando epidemia. Então, esse movimento todo mudou muito mais também para além de a gente conseguir organizar o que já se sabia, como algumas áreas novas de informação. Pegando esse gancho da deputada Marta Rocha, acho que a gente tem sim que ouvir várias novas informações, várias novas propostas. Uma delas, que a deputada Marta Rocha, é repelente. A gente não estava no nosso kit. Já estamos estudando incluí-lo no nosso kit para as próximas. A gente não vai prometer agora, porque a gente não tem que comprometer com a rapidez que a gente desejaria. Desculpe, agora revi, doutora Célia, desculpe, não toquei seu nome. Desculpe, foi uma batalha grande. Sempre tivemos outra pessoa que sempre teve interlocução muito forte. Desculpe, não licitar. Então, repelente também é uma ideia que temos de produzir, no próximo ano, inclusão no nosso kit, para poder já estar com uma informação que é importante, que a gente está orientando quais usarem, mas a gente não está entregando ainda, porque senão a gente não teve, Ministério da Saúde nem colocamos. Talvez, há algum tempo, o IVB produzir esse repelente, é o nosso desejo também, que eu acho que uma interlocução de produção do IVB para ações que a SES possa organizar, já divulgar. Então, são ações que estamos estudando internamente, mas que a divulgação ainda não está pronta, mas que a gente quer já citar a sua fala como um momento importante para a gente conseguir já pensar nos próximos anos. Eu acho que, de um modo geral, a gente tem aqui pessoas da nossa equipe que vão poder falar comigo conosco. Não sei se agora a gente vai começar a apresentação, deputada. Podemos fazer? Então, a Luciane, nossa superintendente de formação estratégica em saúde, na sanitária, mais a saúde. Ela está conosco desde a época da pandemia. Estatística, cedida da Unirio, professora de estatística, doutora. E a gente tem uma apresentação que vai falar um pouco de toda a parte epidemiológica das nossas ações, para a gente poder conversar depois um pouquinho. Talvez Silvia e Mário, Sérgio e Alexandre possam agregar alguma informação, mas é ela que vai nos apresentar. Obrigada, Luciane. Doutora Cláudia, enquanto a doutora Luciane de Souza Velasque se dirige ali para fazer a apresentação, só queria registrar a presença, agradecendo mais uma vez o doutor Antônio Braga Neto, coordenador da área de saúde das mulheres da SES, que está aqui com a gente na mesa. Doutora Silvia de Carvalho Cardoso, superintendente de emergência em saúde pública da SES. Doutor José Bento Pereira Lima, pesquisador titular e chefe do Laboratório de Fisiologia e Controle de Artrópodes Vetores da Fiocruz. Doutora Maria Célia Vasconcelos, como já citamos. E o doutor Manuel Santos, representando o COSEMES. Fica à vontade. Então, bom dia a todos. Aqui eu trago alguns resultados do Centro de Inteligência e Saúde da Secretaria Estadual de Saúde. Esse centro, como a doutora Cláudia falou, foi inaugurado em julho do ano passado. E aqui tem alguma parte do monitoramento que a gente faz para além das outras emergências de saúde pública, como o desastre e as outras ocorrências. Pode passar, por favor. Então, hoje eu vou trazer o tema da dengue. Hoje a gente tem mais de 122 mil casos prováveis notificados no estado.
Isso equivale a uma incidência acumulada de 762. Isso a gente está falando das primeiras 10 semanas do ano, só para a gente ter uma referência. Quando o ano terminado, com 52 semanas, a gente tem uma incidência acumulada acima de 300 por 100 mil habitantes, a gente já considera aquele ano como epidêmico. Então, hoje, nas primeiras 10 semanas, a gente já tem mais do que o dobro dessa semana, desse valor, que é o padrão que a gente utiliza. Aqui, nessa linha azul, mostra os casos de 2023, que já foram altos, mas que não chegou a ser uma epidemia. Mas, quando a gente vê aqui o vermelho, é como está sendo agora 2024. Então, a gente compara como 2024 está sendo em relação ao que foi 2023. A gente hoje realmente está numa situação de uma epidemia, e uma epidemia grande, né? A gente vai trazer mais detalhes aqui. Pode passar, por favor. Aqui a incidência dos municípios do estado do Rio de Janeiro. Quanto mais vermelho escuro, é uma incidência acima de 1.000 por 100 mil habitantes. Então, a gente vê que os municípios do interior, região serrana, Médio Paraíba e Noroeste, são os municípios pequenos que têm hoje concentrado maior incidência. Isso acontece também porque a população é pequena. Então, o número de casos acaba resultando numa incidência muito alta. Aqui está a capital também, que já está com uma incidência acima de 500 por 100 mil habitantes. Pode passar. E a gente chama a atenção da capital, porque a gente sabe que ali está concentrada a maior parte da população do estado do Rio de Janeiro. Hoje, a gente, na Secretaria Estadual de Saúde, a gente utiliza aqui essa linha amarela, é o número de casos de 2024, e esse azul aqui, mais escuro, que está baixinho, é uma série histórica de 10 anos. Então, era o que eu esperaria ter de número de casos olhando para uma série histórica de 10 anos. A gente sabe que no estado do Rio de Janeiro, no final de março, abril, é o momento do aumento de casos de dengue, porque é uma doença sazonal. Só que a gente começou a ter esse aumento no final do ano passado. Ali, por outubro, a gente já viu um número de casos muito acima do que era esperado para o momento. Hoje, a gente utiliza um modelo de previsão para estimar o número de casos que eu ainda não consigo ver no sistema, porque a gente sabe que o sistema de notificação ele tem um atraso de informação. Lá na Covid, a gente usava 15 dias antes para poder tomar uma decisão, porque a gente sabia que, se eu usasse a semana atual, ela estava muito desatualizada. Hoje, a gente lança a mão de usar um modelo, e esse modelo mostra, quando a gente olha para a semana 1, né, que é ali a primeira semana do ano de 2024, ele estimava 4 mil casos. Hoje, eu sei que eu tive 4 mil casos naquela semana. Então, esse modelo vem mostrando para mim que a gente veio acertando para o passado. Hoje, quando a gente olha para a semana epidemiológica 9, que acabou de encerrar, eu olho no sistema e vejo 11 mil casos no sistema, só que o modelo aponta para mim que serão 38 mil casos. Então, a gente ainda está no momento de crescimento, mas a gente começa agora, mais à frente eu vou mostrar para vocês, começa a entender que talvez a gente realmente, o que aconteceu foi uma antecipação dessa curva. Em vez dela acontecer em março, abril, ela aconteceu mais recentemente. Pode passar, por favor. Então, eu trouxe aqui também um plano de contingência do Estado do Rio de Janeiro. Esse plano ele foi revisitado no final do ano passado, e logo no início desse ano a gente teve uma oportunidade, com o apoio da OPAS, de fazer um simulado desse plano de contingência. Isso foi muito importante, porque foi um momento que todas as outras subsecretarias da Secretaria Estadual de Saúde se debruçaram sobre essas informações e pensaram de forma conjunta como estaria agindo de acordo se a gente tivesse 4 cenários propostos. Que cenário seria esse? O primeiro cenário é que a gente tivesse um aumento de casos de dengue, mas por um subtipo que já estava circulando. Um segundo cenário é que eu tivesse uma reintrodução de um subtipo novo. Isso, no final do ano, a gente estava muito preocupado que aquele aumento de casos tivesse sido pela reintrodução do subtipo 3. Isso traria uma gravidade, porque a gente teria a maior parte da população suscetível a esse subtipo. Então, isso era um cenário 2 de gravidade. O cenário 3, como já foi comentado, que a gente já aconteceu, era dengue junto com chikungunya.
chikungunya. A gente sabe que hoje alguns estados do Brasil estão passando por isso. Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, está tendo a epidemia das duas doenças junto. Então, como é que, quais seriam as ações para estar preparado para essa situação? E um quarto cenário seria dengue com zika também, que seria uma outras ações que a gente precisava ter está preparado. A gente também tem, nesse plano de contingência, três níveis de ativação. O que, que são esses níveis de ativação? Ele vai dar para a gente como eu vou, que indicadores eu vou acompanhar para dizer que eu estou piorando na situação e preciso acionar uma medida de ações. Então, o primeiro nível é quando eu tenho apenas aumento de casos e aumento da taxa de positividade, e aí eu tenho um conjunto de ações para esse momento. Isso a gente vivenciou no final de 2023. No nível 2, eu tenho, além do aumento de casos, também eu começo a sentir uma pressão no atendimento de UPA, ou seja, um aumento de casos nas UPAs, porque isso demonstra que eu estou tendo um aumento ambulatorial. Um terceiro nível é que eu estaria já tendo uma pressão de leitos, ou seja, eu já estou tendo internação a ponto de eu ter uma pressão da taxa de ocupação. Hoje a gente sabe que assim que a gente passar por esse momento de epidemia, a gente vai precisar rever certas situações, porque a gente vai sair com lições aprendidas sobre esses cenários e sobre esses indicadores. Então, pode passar, por favor. A publicação da Emergência de Saúde Pública do Estado do Rio de Janeiro, ela foi decretada quando a gente estava no momento 2, nível de ativação 2. Isso foi muito importante para que a gente já tivesse um conjunto de ações junto aos municípios que já estavam em situação mais difícil, que exatamente esses ali da região serrana e do Médio Paraíba, para que a gente pudesse apoiar na implantação de centro de hidratações e ampliar todo o envio dos kits. Hoje a gente se encontra no nível 3, mas a gente chama atenção que a gente está no nível 3, não em todos os indicadores, apenas no indicador do número de casos. A gente hoje não vê uma pressão assistencial sobre leitos, embora no nosso plano de contingência já esteja definido quais são os leitos que serão de retaguarda, em que hospitais eu posso reverter leito, e isso não é necessário nesse momento. E eu vou mostrar por que não é necessário, porque a gente vem monitorando essas informações também. Tudo isso aqui está público na página da Secretaria Estadual de Saúde, no painel de arbovirose. Pode passar, por favor. Então, aqui é só para a gente entender que esses indicadores é o que a gente vem acompanhando semana a semana. Hoje, o Estado, então, e aí a gente faz essa análise por região. Então, eu tenho a região serrana, ela se encontra no nível 3, Metropolitana 1 no nível 3, Baixada Fluminense, Baía de Ilha Grande, Centro-Sul, todas essas aqui se encontram no nível 3 de acionamento. Mas, lembrando, esse nível 3 ele está relacionado ao aumento do número de casos e não à pressão assistencial. A gente tem Norte e Médio Paraíba já no nível 2. Médio Paraíba, esse é um ponto positivo. Médio Paraíba já esteve no nível 3 e ele começa a reduzir no número de casos. Então, a gente começa a reduzir, voltar o nível de acionamento do Médio Paraíba. Isso também deixou a gente mais confiável de que realmente pode ter sido uma antecipação dessa curva e essa curva não vai continuar crescendo até abril. A gente tem no nível 1, Metropolitana 2, e Noroeste. Essas duas regiões, não, embora nesse momento elas já apresentam um aumento do número de casos, esse aumento do número de casos não é maior do que 5 vezes o que é o esperado. Então, isso mantém ela no nível 1. Pode passar, por favor. Outro indicador que a gente vem acompanhando é a taxa de positividade do exame ZDC. O que é esse exame? O exame hoje que a gente acompanha para o diagnóstico da dengue. E pode passar, por favor. Ele já faz simultaneamente se é dengue, zika ou chikungunya. Então, hoje a gente consegue, com certa tranquilidade, dizer a gente não tem uma epidemia de chikungunya no estado do Rio de Janeiro e a gente não tem uma epidemia de zika no estado do Rio de Janeiro. Tá, zika, por muito tempo, a gente não tem nenhum caso confirmado. Chikungunya, a gente tem alguns casos, não é que não tenha nenhum, mas isso não configura uma epidemia. A nossa taxa de positividade para chikungunya é abaixo de 2%, então ela está baixinha. Enquanto a gente vê aqui a taxa de
positividade da dengue, ela aumentou muito de setembro para cá, agora ela começa a reduzir, e a gente chama atenção aqui para a capacidade de resposta do LACEN. Então, o LACEN, em janeiro, ele fez mais de 21 mil exames de biologia molecular do ZDC. Então, esse é um volume muito grande que está entrando no LACEN. A gente teve uma nota técnica para poder utilizar de forma melhor esse exame, porque não é para fazer o exame para todo mundo. A gente tem critérios que devem ser obedecidos para envio de exame, para a gente não ter um desperdício também do insumo. Pode passar, por favor. Esses dados, então, só estou mostrando aqui um exemplo. Por exemplo, o Médio Paraíba, que teve uma taxa de positividade acima de 45%, e aqui é a região sudeste, Metropolitana 1, que já estava com uma taxa de positividade ali reduzindo em 20%. Todas essas informações também estão disponíveis no nosso painel. Nosso painel ele pode ser sempre verificado por região, ou eu posso selecionar um município. E a gente construiu painéis para que os municípios possam se enxergar e monitorar, caso eles não tenham como fazer essas análises. Então, todo município pode ter acesso a essa informação. Pode passar, por favor. É muito importante ter claro que esse exame ele serve não para definir diagnóstico, mas sim para a gente identificar qual é o subtipo circulando. Isso é muito importante. Então, uma vigilância que a gente vai olhar para que subtipo eu estou circulando. A gente vê aqui, por exemplo, em 2023, a maior parte, 85% dos casos de dengue que foram amostra foram enviadas para o LACEN, era dengue 1. Agora a gente vê o dengue 2 começar a aumentar essa proporção. E aqui a gente vê essa distribuição aqui no estado. Com esse número de exames que entrou no LACEN, a gente também tem confiança de dizer que a gente não tem circulação nesse momento do subtipo 3. Não é o subtipo 3 que está fazendo esse aumento do caso, porque a gente tem um número de exame e muito distribuído no estado, a gente teria identificado caso ele tivesse circulando. Pode passar, por favor. Aqui é só para mostrar em 10 anos, nessa série histórica de 10 anos, a linha preta me mostra o número de casos que a gente veio tendo em cada subtipo. Então, esse subtipo 2, né, que é o vermelho, que está começando a aumentar agora, ele já vinha circulando desde 2018, mas não tinha conseguido ainda fazer um grande número de casos. Tá? O subtipo 1, que é o azul, ele já vinha circulando algum tempo, fazendo um grande número de casos também em algum momento, mas esse número de casos que a gente está vendo hoje, ele está muito elevado para o momento. A gente só teve, na história da dengue, no estado do Rio de Janeiro, um ano que a gente teve um janeiro e fevereiro tão ruim como esse. Em geral, não é o padrão essa situação. Pode passar, por favor. Aqui são os dados de assistência que a gente monitora também no SIS. Pode passar. Então, eu trago aqui para vocês a informação de atendimento de UPA, aqui desde janeiro desse ano. A gente trabalha com uma vigilância sindrômica para a UPA. Então, quais são os sinais e sintomas compatíveis com a dengue? Então, é ter dor no corpo, dor de cabeça, febre, mialgia. Essa característica, a gente pega quais atendimentos que tiveram esses sinais e sintomas, e a gente acompanha isso. Então, a gente vê que no início do ano, a gente estava ali com o número se mantendo constante, mas ali a partir da semana 6, que é ali início de fevereiro, a gente vê esse aumento, mas agora a gente já vê uma estabilidade, a gente não está com esse atendimento explodindo nas UPAs, né? Hoje eu acho que isso é uma resposta também que a gente mostra no estado, mesmo tendo com esse aumento do número de casos, a organização do serviço de saúde está de forma que a gente não tem um extravasamento da população, não estamos ouvindo fila, não estamos nos deparando com aquela situação de desassistência, mesmo estando frente a um número de casos muito grande. Pode passar, por favor. Além do geral, a gente consegue acompanhar isso UPA-UPA, né? São 27 UPAs no estado do Rio de Janeiro. A gente faz essa análise UPA-UPA. Foi com essa análise que a gente conseguiu definir quais eram os bairros que precisavam receber uma cadeira a mais, médicos a mais, fortalecer a equipe de saúde, porque ali estava tendo o maior número de atendimento. Então, todos esses dados monitorados são o que ajuda a doutora Cláudia, a equipe, o doutor Mário a tomarem as decisões de onde vão investir, de onde vão incluir os insumos da Secretaria Estadual de Saúde. Pode passar, por favor.
Esse aqui é um outro acompanhamento que a gente vem mostrando, que é a solicitação de leito do SER. Então, a gente vê que realmente a gente teve um aumento gradativo do número de solicitações de leito, mas esse aumento aqui não mostra hoje ainda uma pressão. Eu tenho leitos que conseguem dar conta desse aumento de leito no momento. A gente vê aqui também a faixa etária que está mais acometendo. Essas solicitações de leito é para que faixa etária? Esse rosinha aqui embaixo são os idosos, acima de 60, quanto mais rosa, acima de 80 anos. Aqui o laranjinha, até esse verde aqui, musgo, são os menores de 15 anos, são os adolescentes. Então, a gente vê que realmente são adolescentes e crianças com maior número de internação. Isso vai ao encontro, porque que a vacina está vindo especificamente para esse grupo nesse momento, porque é um grupo mais suscetível a esse vírus. Pode passar, por favor. Só para corroborar aquela análise, a gente tem também, de todos os nossos hospitais estaduais e UPA estaduais, a informação diária do número de leitos que se encontram livre e o número de pacientes internados com diagnóstico de dengue. Então, esse azul mais claro são os leitos livres e o azul mais escuro são pacientes internados por dengue. Então, a gente consegue ver ali que a gente tem hoje leitos ainda e não estamos tendo uma pressão. Então, embora eu tive aumento da solicitação, eu consigo dar conta com os leitos que tem hoje disponível, sem lançar mão de precisar fazer nenhuma reversão de leitos. Mas, se for preciso, a gente já tem no plano de contingência quais seriam os leitos, em quais hospitais a gente poderia fazer essa reversão. Pode passar, por favor? E aqui é só para vocês verem que a gente faz essa informação também hospital por hospital. Então, a gente consegue saber em que hospital eu estou tendo maior pressão ou não naquele momento. Pode passar. Hoje a gente também trabalha, que é uma coisa que é muito importante para a gente, que é em relação aos óbitos, né, de dengue. Então, a gente fez uma ficha de investigação de óbito no GoData, que é um software livre. Isso faz com que a gente consiga compartilhar com outros municípios e estados e deixar pública essa informação também. Pode passar. Foi muito importante a gente utilizar esse software, que ele permitiu que a gente visualizasse que um óbito, às vezes, ele passa uma, duas, três vezes para uma unidade de saúde, uma UPA, uma unidade básica, até ele chegar tardiamente no hospital e evoluir rapidamente para óbito. Então, isso a gente percebe o quanto aquele diagnóstico não estava sendo feito de forma precisa no momento, o quanto aquele paciente não estava sendo mantido em observação. E isso é um ponto muito importante para a dengue. Pode passar, por favor. E foi daí, em conjunto... Pode passar? Em conjunto, né, com essa informação, a gente pensou em facilitar o que, que uma pessoa da ponta, um médico ou um enfermeiro, ao ver o paciente, que ele fizesse a classificação correta. Então, a gente baseou no fluxograma do Ministério da Saúde para o manejo clínico. Daqui a pouco eu mostro esse fluxograma. Só que era um fluxograma, ele é muito grande, com muitas informações. Então, em uma das reuniões com o CREMERJ falou assim, mas não dá para o médico, atendendo muitas pessoas ao mesmo tempo, olhar e ler tudo isso. A gente precisava de uma coisa simplificada. Então, a Secretaria Estadual de Saúde, ela definiu esse aplicativo da dengue. Hoje, um aplicativo que ele é com link, não precisa baixar no celular, mas você pode utilizar ou em computador ou em celular. Você só marca aqui os sinais e sintomas e ele vai abrir aqui uma classificação para a gente, se ele é um paciente tipo A, B ou C, e que condutas. Então, a gente poderia, no final, se der um tempinho, entrar ali só para ver isso funcionando. Aqui está o link, mas a gente pode entrar só no final para não atrapalhar muito aqui o tempo. Hoje esse aplicativo ele foi apresentado num consórcio, CONSUD, que chama, que é o consórcio dos estados da região Sul e Sudeste, e já saiu uma assinatura sobre isso. Pode passar, por favor. Só para vocês terem ideia, esse aqui é o fluxograma, que a gente facilitou com aquele aplicativo. Então, ali agora eu só marco e eu classifico aonde eu estou o paciente e que momento ele precisa fazer. Tá? Então, pode passar. A gente também monitora o acesso desse aplicativo. Assim que a gente lançou, a gente ficava... Hoje, a gente, isso aqui é informação de ontem, né? Mais de 14 mil acessos, e a gente separa o quanto está sendo por mobile, né? Por celular, ou quanto está sendo por PC, por computador. E a gente vem monitorando. A gente ofereceu isso no consórcio, pode passar.
e foi o primeiro produto, então, assinado como um dos produtos da rede interestadual do Sul e Sudeste, né? E todos esses estados já se comprometeram a utilizar. A gente já tem funcionamento no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, entrando até o final da semana, e também Paraná já solicitou. Então, hoje a gente compartilha essas informações com outro estado, porque é uma ferramenta rápida, livre. A gente não segura a informação, não precisa o nome do paciente, é simplesmente para classificar. Então, é um acesso muito simples, com software livre também, então não teve custo para desenvolvimento, e a gente deixa isso disponível para os outros estados. Ontem também a gente apresentou isso no CONAS, e outros estados já solicitaram, principalmente estados da região sul, eles não estão acostumados com uma epidemia de dengue, é a primeira vez que eles estão passando por uma epidemia de dengue, então realmente ter essa facilidade, né? Infelizmente a gente está tão acostumado com as epidemias que hoje a gente consegue estar, que bom, melhor preparado para essa situação e podendo ofertar isso aos outros estados. Pode passar, por favor. Aqui a gente tem um observatório de dengue também, onde a gente já marca aqui, eu só deixei duas opções para ele não poluir mesmo, quais foram as unidades municipais com atendimento ampliado. Então, se a gente clica aqui, aqui são municípios que já tiveram sala de hidratação ampliada pelo apoio da Secretaria Estadual de Saúde. Quando, esses outros aqui, pintadinho, eles já tiveram algum apoio. Então, quando a gente passa o mouse em cima, a gente vê se foi o UVB enviado ou se foi medicamento, que apoio foi esse recebido por esses municípios. Isso tudo está disponível também ao nosso Observatório da Dengue, que são as entregas que o Estado tem feito em relação aos municípios. Pode passar, por favor. Todos esses municípios que solicitam alguma ajuda, eles também têm que nos mostrar, e a gente monitora o número de casos que eles vêm tratando e a taxa de quantos desses casos de dengue estão sendo necessário uma reidratação. Então, a gente consegue acompanhar realmente se está tendo a necessidade de ampliar mais ou se aquilo está dando conta do que ele tem feito. Então, a gente pegou aqui alguns exemplos das regiões que já receberam apoio e eles vêm informando diariamente esses dados para a gente. Pode passar, por favor. Aqui são outros exemplos de outras situações. Então, todo município, pode passar. Quando ele solicita para a gente, a primeira coisa que a gente pede é a gente precisa ter o histórico de informação dos últimos 15 dias para a gente comprovar essa necessidade e poder atender a esse município. Pode passar, por favor. Aqui eu trago um pouquinho do histórico, o que foram as epidemias de dengue no estado do Rio de Janeiro nessa última década. Né? Eu trouxe só da última década, eu não trouxe antes de 2000, porque a gente também, antes de 2010, porque a gente tem que entender que o momento também é diferenciado. Quando a gente tem epidemia no início dos anos 2000, né, final de 80, ali 90, a gente tinha uma população extremamente suscetível para tudo. Hoje a gente já tem vírus que estão circulando há algum tempo, então não é mais comparável esse número de casos. Quando a gente traz para mais próximo, a gente está falando do que está circulando nesses últimos 10 anos. Então, a gente vê que o pior ano desses últimos 10 anos, 2010 para cá, foi 2013, que é esse verde aqui. Foi o pior ano porque foi uma epidemia que ela foi bem alta, comparando com as outras, e ela durou um bom tempo. Aqui, o amarelinho é 2024. Então, a gente já chegou no ponto mais alto, que foi 2013. Essa linha preta aqui é o modelo dizendo aonde a gente deve chegar. É aquele modelo que está mostrando para a gente que a gente deve ir mais alto. O que hoje deixa a gente um pouco mais tranquilo, pode passar, que eu acho que é o próximo, é que quando a gente faz um modelo de previsão, a gente nota, isso aqui é um modelo de previsão usando toda essa série para o passado, a gente nota e ele estima para mim que em março eu ainda vou ter 47 mil casos, em abril 41 mil e em maio 31 mil. Então, eu estou no momento, no próximo, nesse mês de agora, março, abril, maio, de decrescer nessa curva. Só chama atenção que esses ainda são números altos, a gente não vai despencar nessa curva. Aqui, essas bolinhas são esses meses. Ou seja, eu vou chegar muito mais alto, mas eu já vou estar descendo. Pode passar, por favor?
Em fevereiro, até o momento, no sistema registrado, eu já tive 78 mil casos só em fevereiro. Então, a gente percebe que isso aqui está dando para a gente uma ideia de que realmente foi uma antecipação de curva. Isso é corroborado com algumas regiões que já estão reduzindo o número de casos, as que entraram primeiro. Então, a gente imagina que realmente a gente está num cenário de antecipação de curva e a gente não vai continuar crescendo. A gente precisa ir mais umas 3-4 semanas para terminar março e ver que realmente o que o modelo está prevendo para a gente é o que vai acontecer. Pode passar, por favor. E aí a gente vê ali que é uma estimativa de mais de 240 mil casos para 2024. Quer comentar? Então, agora, algumas questões ambientais do que a gente monitora também. Pode passar? Então, a gente, hoje, né, uma das, das estratégias utilizadas são as armadilhas de ouvitrampa no estado do Rio de Janeiro, com apoio do IOC da Fiocruz. Então, a gente já tem esses 14 municípios aqui que utilizam ouvitrampas e a gente tem esse planejamento de ampliar isso. A ouvitrampa ela ajuda muito porque ela dá para a gente uma resposta rápida de atuação. Se eu verifico naquela semana que eu estou com o número de larvas acima de um índice, eu posso ir lá e já fazer uma ação ambiental antes que aquele número de larva, antes que aquela larva vire um mosquito, na realidade, e a gente aumente. Então, toda essa parte de ambiental, a gente está preocupada. Hoje ela não resolve o problema da epidemia agora, mas a gente precisa manter esse monitoramento para a gente em 2025, a gente já está em olho agora, em 2025, a gente não volte a ter um aumento de casos. Então, a gente precisa estar atuando desde agora já com essa questão ambiental. Pode passar, por favor? Então, aqui é só um mapa de onde as ouvitrampas estão sendo monitoradas e cada lugar pode monitorar ali o número de larvas que está tendo nesse mapa aqui, nesse site. Pode passar, por favor. Aqui também é um site, é um mapa da secretaria que mostra esses locais desses municípios do Rio de Janeiro. Pode passar. Aqui também é todo o controle de quanto de inseticida a gente vem controlando o estoque, distribuindo a necessidade do ar. Então, a gente faz todo esse controle para saber o que a gente precisa aumentar ou reduzir em relação aos inseticidas e para onde a gente vem distribuindo isso no estado do Rio de Janeiro. Então, esse é um acompanhamento e por tipo de veneno, também feito pela nossa vigilância ambiental da Secretaria Estadual de Saúde. Pode passar, por favor. E aqui algumas ações da ambiental. Então, a gente já teve, nessas primeiras 10 semanas agora de janeiro, 116 ações, desde a ação complementar de UBV, treinamento de brigada, né, a construção dessas brigadas nessas, nas instituições, acompanhamento de lira, planejamento de emergência, todas essas atividades sendo realizadas pela nossa equipe da ambiental. Pode passar, por favor? Aqui é um exemplo, né, das brigadas que estão sendo feitas nos hospitais e nas unidades públicas. Aqui era um vídeo, não sei se consegue... Vê se você consegue com o mouse, rapidamente. Aqui, se você for aqui embaixo, ele vai... Apareceu, não? Ah, aí, pode vir com ele aqui para o meio. Isso foi uma ação que a gente começou no final do ano passado, em parceria com uma pesquisadora da Fiocruz, que é para capturar os mosquitos. A gente estava muito preocupado com a introdução do vírus 3. Então, a gente começou a fazer, e foi feito principalmente ali vindo na estrada de São Paulo, então, posto de gasolina, os locais que são considerados locais de risco, né? Posto de gasolina, Ferro Velho, aqueles locais ali bem perto da fronteira de São Paulo e Minas, porque eram lugares que já tinham identificado subtipo 3. A gente não identificou até o momento. Esse estudo ele continua em alguns municípios, ele não parou, a gente ainda vem fazendo, e até o momento a gente não identificou o subtipo 3 em nenhuma dessas amostras. Tá? Então, isso também está sendo realizado em conjunto com a SES. Pode passar, por favor. E ali são as brigadas, né? O IVB também já implantou uma das brigadas e a gente vem intensificando, né? Ampliando essas brigadas dentro das unidades. Aqui são todas as reuniões técnicas que não pararam, né? A gente começou essas ações no final do ano passado, então a gente já instalou um COI. Uma sala de situação no final do ano passado. Em janeiro, agora, a gente está, em fevereiro, um COI, saúde, mas todas as ações com as equipes técnicas de visita aos municípios onde estava a pior situação começaram a acontecer no final do ano passado. Pode passar também. Aqui são alguns treinamentos que nós já tivemos, tanto em relação ao alerta do subtipo
3, que foi ali no final do ano, em dezembro de 2023, a gente começou com o treinador, com treinamento, doutor Braga está aqui, realizado por doutor Braga, voltado para gestantes, então esse treinamento de dengue já em 2012, a gente repetiu isso agora em fevereiro, pode, e aqui também algumas ações, né, também treinamento para as UPAs pediátricas, porque a gente viu essa questão das crianças serem mal classificadas e mal manejadas, isso foi importante. Aqui também dengue na gestação, pode passar, por favor. E aqui o segundo seminário da dengue na gestação, que já foi agora mais em fevereiro. E a gente aproveita também o manual de prevenção de dengue na gestação, que foi coordenado pelo Dr. Braga, lançado pelo Ministério da Saúde. Então, com toda essa experiência, né, com essas atividades. Pode passar, por favor. Todas essas capacitações elas estão sendo depositadas num módulo IAD, e aí profissionais podem se cadastrar e ter acesso a essas informações. Então, quem não pôde participar presencialmente no momento, ele tem acesso, porque isso tudo está sendo gravado nessa plataforma. Hoje, a gente tem mais de 4 mil profissionais inscritos na plataforma IAD. Pode passar, por favor? Agora, mais recentemente, voltado para o atendimento, a SES, ela fez um documento para agilizar, para que a enfermagem pudesse já solicitar hemogramas e alguns exames relacionados para o acompanhamento da dengue, e isso traria muito mais celeridade no acompanhamento do paciente. A gente teve uma webinar com o CREMERGE, a gente vê que em algumas unidades, alguns municípios, os óbitos estão muito concentrados nas unidades particulares, por dificuldade também do manejo desse paciente. Então, a gente tem feito um conjunto de ações junto com o CREMERGE, e mais recentemente também a gente ampliou a nossa equipe de investigação de óbito para dar mais celeridade nessa investigação e confirmar os óbitos de forma mais célere, né? Pode passar, por favor. Além disso, a gente lista aqui, então, algumas ações eu já mostrei, mas tudo que foi componente de gestão, essas ações aqui, elas estão descritas no nosso plano de contingência. Então, cada vez que a gente entra no nível de ação, a gente verifica as ações que são necessárias naquele momento. Então, a publicação da resolução do Comitê de Emergência foi feita lá em dezembro, a ativação do COE arbovirose foi feita ainda em dezembro, a portaria autorizando o enfermeiro já é algo mais recente, criação do Observatório de Dengue. Quando a gente vai para componente de assistência, ampliação em 11 UPAs, a gente ampliou as cadeiras para ampliar as salas de hidratação. Isso, pelo monitoramento das UPAs, a gente sabia quais eram as unidades que estavam necessitando disso. Contratação de mais um médico e enfermeiro nas 27 UPAs. Toda essa elaboração do fluxograma e o desenvolvimento desse aplicativo para facilitar. Pode passar, por favor? Componente de comunicação, né? Toda essa comunicação que a gente tem feito, tanto por rede social, tudo que a gente produz hoje está disponível no site da SES, no painel de arboviroses. Componente de educação, treinamento do manejo clínico, esses treinamentos para gestante, para pediatra, tudo isso disponível também na nossa IAD. Pode passar, por favor. E o componente da vigilância primária também, ficha de investigação de óbito, esse que a gente também definiu no GoData, todas aqui as ações que a gente vem atuando, que corresponde ao que está no nosso plano de contingência. Pode passar, por favor? Eu vou finalizar. E aqui o componente de vigilância laboratorial. Hoje a gente já tem, para os casos que estão dando negativo no exame de ZDC, passando por um diferencial que é o Oropush, né? Porque a gente sabe que tem no estado do norte, a gente já tem essa outra arbovirose causada por Oropush. Então a gente tem feito também essa investigação nos casos negativos para ver se esses casos não seriam Oropush. Até o momento a gente não tem nenhum. A gente detectou uma pessoa positiva por Oropush, que já foi divulgado, mas essa pessoa ela foi no norte e veio com sintomas. E ela já chegou no Rio, já estava fora do período de transmissibilidade. Tá, então, estamos mais tranquilos em relação a isso. Todas essas informações estão no nosso plano de contingência. Pode passar, por favor. E aí, esse plano de contingência, os municípios também precisam apresentar. E a gente precisa monitorar essa informação. Então, a Secretaria Estadual de Saúde monitora município a município sobre o envio do plano de contingência. A gente faz uma avaliação e devolve esse plano de contingência. Então, só para vocês terem ideia, o que é mais laranjinha são os planos que estão ok. O que está mais em azul são os planos que foram devolvidos e estão no
numa primeira ou segunda versão e que precisam acertar algum ponto. Pode passar para o próximo. Aqui eu só trago o que é esse ponto. A gente faz uma análise qualitativa do plano em cada um desses grupos. Aprovação, objetivos e metas. Então, quem está mais escuro está bem, quem está mais claro está mal nessa matriz aqui que a gente avalia. Pode passar, é só para vocês terem uma ideia. Análise de risco, quem conseguiu fazer? Assistência hospitalar, então, naquele plano, como está a assistência hospitalar? A gente faz essa análise. Pode passar? Esses são os módulos também. E eu termino por aqui a minha presença. Pode passar, por favor? Agradecendo em nome da doutora Cláudia, e se tiver alguma dúvida, algum questionamento, se quiserem completar, doutor Braga, Mário, Cláudia, Silvio, o Kiep. Obrigado, doutora Luciane. Eu, antes de passar a palavra para os outros componentes da mesa e para os deputados que quiserem se manifestar, eu tinha duas perguntas. Uma, tratando-se de inovação, de novas tecnologias, a gente percebe um avanço muito grande no controle da informação e no uso da informação para tomada de decisão. Eu acho que é um avanço muito grande nos últimos anos e eu queria parabenizar a equipe da SES. Mas, falando de inovação, a gente viu na Covid que não tem inovação maior, tecnologia maior do que a vacina. Então, eu queria saber também quais são as perspectivas de vacina. A gente vê os primeiros dados de que está tendo uma baixa adesão ainda entre os jovens. Então, queria ouvir da secretaria, não sei se é a secretária ou do Dr. Mário Sérgio, quem que está mais por dentro disso, as perspectivas sobre a vacina contra a dengue. E ouvir também do professor Antônio Braga, se ele pode falar rapidamente, dar uma explicaçãozinha do que é esse novo protocolo de dengue na gestação. Só um minutinho. Antes de passar para a mesa responder, queria fazer aqui saudar o professor Rafael Gales, da UFRJ, que está aqui, o companheiro presidente da CUT, presidente do Sindicato de Saúde, o companheiro Sandro César, o professor Everson Gomes, do Colégio Estadual Coronel Marcos Jardim, e comunicar também que a gente precisa garantir a entrada de todas as pessoas. Tem muita gente que está aqui embaixo, que fiquei sabendo, que está tentando subir e está sendo impedida de subir. É necessário... Já está liberado? Não, está impedido de subir. Está impedido de subir. Então, é necessário. São pessoas que estão querendo ouvir, que estão querendo contribuir para cá. É importante que essas pessoas estejam aqui, que assistam à audiência, que vão ficar aqui de forma ordeira, e a gente precisa garantir. A gente sabe que a sala deveria ser maior, mas que bom que, inclusive, tem muita gente querendo participar. Enfim, passo a palavra, então, para a mesa, respondeu o deputado Tandy. Primeiro, fazer uma saudação, parabenizar a apresentação da Secretaria de Estado, dizer que a gente entende que, no protocolo apresentado em relação ao cuidado e ao tratamento aos pacientes fruto da epidemia, na minha avaliação, a gente foi muito positivo, porque, depois da epidemia instalada, a gente precisa fazer esse atendimento rápido e urgente à população, mas ainda insisto na linha do deputado Tandy, que a gente tem, na verdade, na minha avaliação, nós temos duas ações em tecnologia e inovação que precisam ser reforçadas. A vacina, que é a pergunta que eu também me encaixo com a do deputado Tandy, mas, além disso, ao combate das arboviroses. Porque na apresentação do Estado ficou clara, a epidemia ela não se concentra só no Rio de Janeiro. Ela ultrapassou agora aos estados do Sul, que, fruto dessas mudanças climáticas todas que ocorrem no país, e a gente teve um aumento muito significativo correspondente ao ano de 2023, são 376% de aumento da epidemia em todo o país, nós percebemos que as mudanças climáticas são um fator decisivo tanto desse pico antecipado no Rio de Janeiro nas primeiras 10 semanas, que só aconteciam mais à frente, em outros meses, e, na realidade, existe uma perspectiva de queda, mas nós não podemos afirmar se essa perspectiva de queda é verdadeira, porque, dependendo da oscilação das mudanças climáticas que vão ocorrer nos próximos meses, isso pode até se manter durante um período maior. E os estados do Sul são prova disso.
Com as baixas temperaturas no estado do sul, não se tinha epidemia de dengue nessa região. E com essa tempestade perfeita, né, aumento de temperatura, mudança de vento, mudança das chuvas, nós criamos o nicho ideal para a proliferação dos vetores. E eu acho que nós precisamos entender, por parte do Estado, de que forma nós temos aí inovação e conscienciamento no combate do vetor, fora o que já existe hoje, que é muito bem feito pelos profissionais de saúde. Só passar, antes de passar para a mesa, aproveitar e passar para a deputada Marta Rocha também, que ela já faz as colocações dela e a mesa, a secretaria de Estado responde. Bom, presidente Tandy, presidente Élica, em primeiro lugar, elogiar aqui, né, não só a apresentação feita pela Secretaria de Saúde, mas nos parece muito claro, né, o empenho e a dedicação, sobretudo, de utilizar não só os conhecimentos da saúde, mas também trazer ciência e tecnologia para ter uma análise mais qualificada de todos esses fenômenos que são analisados pela área da saúde. Mas eu também queria insistir nessa questão da vacina, porque fiquei muito assustada com a baixa adesão que é noticiada nos meios de comunicação relativamente à vacina. E, ainda que a gente olhe, e eu me sinto mais tranquila depois de assistir a apresentação com essa perspectiva de que estamos no processo, né, de diminuição de casos, mas eu queria entender, na realidade do Estado do Rio de Janeiro, quais são os municípios, ou qual é o território, não o município, mas qual é o território que ainda tem um sinal de alerta vermelho. E saber que, nesses casos, o que que a Assembleia Legislativa pode fazer? Qual seria a ação que poderia ser movida pela Assembleia Legislativa no sentido de ajudar na organização e na contenção desses casos, sobretudo nos municípios que se mantêm com os altos índices? Eram essas considerações. A palavra é a secretaria. Bom, inicialmente, com relação... Agradeço... Primeiro, a Luciane, pela apresentação, e reforçar que o Monitora, como ela falou, essa página é saúde.rj.gov.br, a página é o Monitora Arbovirose, a gente tem todas as informações que ela colocou aqui, a transparência é total em relação a esses números, esses dados, é a partir dali que a gente também toma as decisões. Com relação à vacina, deputado, a gente tem uma ideia de que essa vacina realmente veio para os próximos anos, próximos 2 anos. Eu tive várias reuniões com relação a Ministério da Saúde, depois o Mário pode falar também com relação à gerência de imunização, e é uma vacina que, mesmo com relação ao mundo, a própria produtora não tinha condições de mandar um volume ideal para cada local e para cada local que se desse agora. Agora, eu acho que, acima de tudo, em relação ao volume, que não é o ideal ainda, a gente vai ter é apenas um instrumento, que o Ministério da Saúde fala, é um instrumento a mais para daqui a alguns anos a gente ter alguma resposta, mas acho que mesmo com esse instrumento a longo prazo, o que a gente tem que talvez buscar muito, deputados, é a comunicação efetiva com relação à qualidade da vacina e que as populações que já estão liberadas vacinem-se. A gente tem a população de 10 a 14 anos com disponibilidade da vacina e as vacinas estão sobrando nos postos de vacinação. Talvez a comunicação não esteja ideal, talvez as fake news das vacinas tenham já atrapalhando. Eu acho que uma coisa que foi falada muito no Ministério da Saúde essa semana, e também acho que é uma comunicação mais assertiva, que a gente consiga entender o porquê que essas adolescentes de 10 a 14 anos não estão buscando essa vacinação. A gente tem uma utilização muito baixa, ainda mesmo que o instrumento poderia ter maior amplidão para outras faixas, ok. Mas por que que essa faixa já liberada, a gente não tem ainda uma adesão da população que está liberada? Acho que o grande apoio que a LERJ pode fazer também nesse sentido, a gente se unir para poder entender, e uma divulgação que possa trazer a conscientização de que a vacina de 10 a 14 anos pode ser utilizada, que é na segunda dose, que ela, assim que ela vai ter uma imunização, uma proteção maior, mas é um instrumento que está disponível para algumas faixas e que, mesmo assim, as pessoas não estão procurando. Com relação às tecnologias da vacina, acho que queria que o Mário completasse, para poder entender, porque a gerência de imunização é muito ligada ao dia a dia com ele, e a gente distribuir um pouquinho mais de dados com o Mário. Obrigada, Mário. Bom dia a todos. Bom dia, minha primeira fala. Bom dia, deputado Tandy. Tem mais deputados presentes, deputada Marta, deputada Élica, deputado
Vitor Júnior, os demais membros da mesa aqui, minha secretária, obviamente, que me autorizou a falar, obviamente, quando a nossa secretária está na mesa, a gente geralmente não se pronuncia, a não ser que ela nos dê a palavra. Só para complementar, e bom dia a todos os presentes aqui, os colegas, agentes de endemia, agentes de comunidade de saúde também que estão aqui, meu nobre amigo, professor José Bento. Acho que sobre tecnologias, como o deputado Vitor Júnior mencionou, eu acho que o professor José Bento pode falar. Eu até pensei, cheguei a estudar algumas coisas para a gente citar, o que o Ministério preconiza, mas eu acho que o professor pode, com muito mais propriedade, citar essas novas tecnologias, né? Ele, como pesquisador da Fiocruz, pode falar isso com mais propriedade. Então, eu deixo para ele entrar em mais detalhes sobre isso, inclusive essa parceria que a Luciane citou sobre a expansão das UVTrampas no estado do Rio de Janeiro. É um trabalho que ele está conduzindo como consultor do Ministério da Saúde, que a gente pretende levar essa tecnologia para todos os municípios. É uma tecnologia antiga, mas é uma tecnologia simples, mas fundamental para a gente amadurecer o processo de monitoramento da entomologia no estado do Rio de Janeiro. Vários municípios, por exemplo, a capital já utiliza essa metodologia há muito tempo, outros municípios, e a gente está expandindo isso, porque entende que essa tecnologia, junto com o atual levantamento de índice rápido para monitoramento das larvas do mosquito, isso é também fundamental, e essa é uma atividade que é já executada na rotina dos agentes de endemias, e a gente conta com essa tecnologia muito presente e muito importante para nós. Sobre a vacina, que eu queria fazer só um complemento, é que nós, apenas para informar, que foi uma decisão do Ministério da Saúde, em função da baixa disponibilidade da vacina, né, no mundo, o produtor ele só tinha uma quantidade de vacina e a capacidade de produção toda foi comprada pelo Ministério da Saúde, só que para entrega escalonada. Então, por exemplo, eles tinham cerca de 1.300.000 doses e disponibilizaram por doação para o Ministério da Saúde, e o Ministério da Saúde comprou a próxima produção deles com cerca de 5 milhões de doses. Então, é esse o universo que nós temos, e essa é a previsão que a gente tem para receber isso para o Brasil, então, não estou falando para o Rio de Janeiro, para o país todo, para o ano de 2024. Por isso, o Comitê Técnico de Assessoramento para a Imunização do Ministério da Saúde, que é composto por técnicos de diversas instituições de pesquisa, eles assessoram e tomam as decisões junto com o Ministério da Saúde, junto com o Conselho Nacional de Secretários de Saúde, com o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde também. É uma decisão tripartite a partir desse conjunto de profissionais e pesquisadores que definiram que, nesse momento, o grupo que tem maior risco, né, de hospitalização depois dos idosos são crianças e adolescentes, né, de 10 a 14 anos. Por isso, esse grupo foi definido como grupo prioritário para receber essa quantidade de doses que foi destinadas para o Brasil. No primeiro momento, as doses que nós recebemos aqui no Rio de Janeiro foi cerca de 230 mil doses, que foram distribuídas para 12 municípios. Também uma outra decisão tomada pelo Ministério da Saúde, não foi o Estado que tomou essa decisão isoladamente, foi a decisão do Ministério da Saúde, que decidiu todos os municípios que iriam, neste momento, receber as vacinas, levando-se em consideração o histórico, né, epidemiológico dessas cidades, tanto em 2023 quanto já em 2024, prevendo uma situação maior, em municípios com mais de 100 mil habitantes. É onde geralmente tem o maior volume de casos, é onde se concentra também a maior evidência de óbitos e hospitalizações por dengue. Então, isso foi uma decisão do Ministério da Saúde. Não vou dizer que foi uma decisão unilateral, porque COSEMES e CONAIS também participaram, tomaram ciência desse processo, né, como eu falei, definido por um comitê de especialistas que tomou essa decisão, considerando a baixa disponibilidade do insumo. Então, o laboratório só tem condição de produzir 5 milhões de vacinas e o Ministério comprou todo o estoque e elas vão ser entregues de acordo com o calendário que o Ministério apresentou, numa reunião que ele fez com os estados. Seria em março uma cota, em junho, março, abril, maio, junho e julho.
que eles entregariam essas cotas para o país para ser distribuída para os estados. Contando que dessas 6 milhões e 300 que nós citamos aqui, são duas doses, então só cobrirá metade desse número de pessoas. Então nós teremos aí cerca de 3 milhões de crianças vacinadas, e daqui a 3 meses elas terão que tomar uma segunda dose também, é uma recomendação do laboratório produtor. Não foi definido, por exemplo, idosos, né? A vacina ela foi destinada para 4 anos a 59 anos, porque foi o grupo que foi pesquisado e que a vacina foi testada. Então, não foi testado em idoso a princípio. Então, hoje, mesmo que a gente tivesse a vacina para toda a população, só poderia ser aplicada nessa faixa etária, de 4 anos a 59 anos de idade. Então, acho que essa era a informação sobre a vacina. Assim, eu gosto de destacar sempre que tecnologias são sempre muito bem-vindas, mas a vacina, por exemplo, hoje, como a gente não tem nenhuma perspectiva, até para essa epidemia ela não vai funcionar, porque quem está tomando hoje, mesmo com baixa procura, como a deputada já citou aqui, isso de fato está acontecendo, uma baixa procura, a gente está tentando entender o que está acontecendo, não é só por conta da dengue, outras vacinas também estão com baixas coberturas, mas hoje a vacina que a gente tem é o controle do mosquito, de forma mecânica, né? É o trabalho que os agentes realizam, é a adesão e engajamento da população nas campanhas que são realizadas para eliminar os focos que estão dentro das casas, ou seja, 70% a 80% dos focos estão nas residências, estão nos ambientes onde as pessoas trabalham, onde elas frequentam, no clube, na igreja, né? No trabalho. É importante que as pessoas entendam isso. O mosquito ele é extremamente domiciliado. Ele precisa, ele é atraído pelo ser humano, então pelo corpo, pelo calor humano. Então, é importante que a gente entenda que esse mosquito, a única vacina que a gente tem hoje, a princípio, que seja eficaz na sua totalidade, é investir na questão do controle. Com relação ainda à vacina, deputado Tandy, eu acho que eu vou deixar aqui uma sinalização, eu não estou autorizado, porque a gente criou um grupo, a Unicef tem sido um parceiro, eles tomaram uma iniciativa junto com o Estado, o Manuel, que está aqui representando, o COSEM está participando desse grupo, eles sentaram ainda, na época do ex-secretário, o deputado Luizinho atual, né, se prontificando a dar uma colaboração para o Estado para melhorar, né, as coberturas vacinais no Estado do Rio de Janeiro. Então, eles abriram uma discussão e convocaram um grupo, né, que eles convocaram esse grupo e tem participantes da Fiocruz, da Soperj, do COSEMES, do Ministério Público, da Defensoria Pública. Aí, vindo para cá, hoje eu senti falta da LERJ, que eu, obviamente, porque não foi convidado, eu acho que eu vou conversar com o grupo. Eu tenho conduzido as reuniões com a doutora Imaculada, que é a representante do Unicef, que foi quem deu o ponto de partida para essa ação. É uma parceria em busca, porque a Fiocruz tem um processo que eles estão chamando de recuperação das altas coberturas vacinais no país. Então, eles têm uma metodologia, criaram, inclusive, um modelo, um folder, um material informativo para poder ser aplicado em qualquer estado que queira e que busque isso. Eles estão participando com a gente, são pesquisadores que trabalham, o doutor Akira, que é muito conhecido na área de imunização da Fiocruz, ele está participando desse grupo. Então, assim, é um grupo que está tentando investir exatamente, não só na questão da dengue, né? A dengue vai ser mais uma das vacinas, mas investindo em ações, em estratégias para melhorar e para trabalhar com a população, seja na área de comunicação, seja na área de sensibilização geral, para melhorar as coberturas vacinais. E aí, automaticamente, acreditamos que essa tendência, infelizmente, que tem acometido o país, e não só o país, em vários países também tem essa questão da baixa cobertura, as doenças como já eliminadas, como o sarampo, voltaram não só no Brasil, mas a gente entende que esse movimento de parceria, né, de alianças entre várias instituições vai ser muito importante para a gente mobilizar a população e fazer a população entender que a vacina é fundamental para a gente reverter esse quadro de doenças infecciosas e imunopreveníveis, né, que é o mais importante. Essa é uma tecnologia que a gente tem que garantir que ela continue no Sistema Único de Saúde gratuitamente para todos os brasileiros.
passar a condução da reunião para a presidente Élica Takimoto. Tanto desculpa, acho que talvez a fala do Antônio Braga, não sei se passa ainda para ele falar, só tinha pedido em relação à parte. Ah, é verdade, da verdade. Desculpe. Tá. Bom dia a todos, saudar a mesa, na figura da deputada Élica Takimoto, presidenta da Comissão de Ciência e Tecnologia, o meu conterrâneo deputado Tandy Vieira, presidente da Comissão de Saúde, e saudar também a deputada Marta Rocha, minha vizinha, saudar doutor Kiep, doutora Cláudia, doutor Mário Sérgio e todos os demais componentes da mesa. Pede-me o deputado Tandy que faça algum esclarecimento sobre o manual de dengue e gravidez lançado semana retrasada em Brasília, no Ministério da Saúde, na OPAS. Esse manual, ele nasce na Secretaria de Estado do Rio de Janeiro, quando a doutora Cláudia me diz, assim que assume o cargo da Secretaria, assim, não quero que morra gestantes no Estado do Rio de Janeiro. Então, essa é a missão institucional que ela me dá. Em dezembro, a equipe de inteligência e saúde, muito bem orquestrada com a Luciane, diz, prevê, teremos um número elevado de casos de dengue no estado do Rio de Janeiro. E a secretária determina que os seus diferentes componentes de coordenações possam fazer as ações necessárias para mitigar os efeitos desfavoráveis da dengue no nosso estado. Eu, como coordenador estadual da saúde das mulheres, logo em dezembro já fizemos o nosso primeiro seminário de dengue gravidez. À época, ainda não havia nenhum documento do Ministério da Saúde que pudesse pormenorizar os cuidados a ser oferecidos para gestantes e para as mulheres que acabaram de parir, que são chamadas de puérperas, a fim de evitar os resultados mais favoráveis da dengue. Quando nós criamos um conjunto de recomendações, a Federação Brasileira das Associações de Ginecologia e Obstetrícia pede que nós escrevamos isso sob a chancela dessa instituição, e a equipe de ministra Anísia faz contato comigo dizendo: Braga, nós não temos nenhum manual de dengue e gravidez, e o que nós queremos é que esse trabalho que você já faz no Rio de Janeiro, que foi consolidado pela Federação Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, possa ser um manual oficial do Ministério da Saúde do Brasil. Então, entregamos esse manual, esse documento que está disponível nas páginas do Ministério da Saúde. Acho que a nossa SES também pode disponibilizar nas suas redes esse documento. E, para a nossa alegria, esse documento está sendo traduzido para o espanhol e para o inglês e vai ser utilizado em todas as Américas. Há um lançamento, inclusive, previsto em Washington, uma vez que no sul dos Estados Unidos está com caso de dengue, e anteontem recebi a notícia que está sendo estudado para que ele possa também ter uma versão em francês e ser adotado pela Organização Mundial da Saúde, uma vez que temos surtos de dengue na França. Então, esse é um problema que vai atingir muitos países e que potência o nosso estado do Rio de Janeiro poder, mercê da sua experiência, iluminar as políticas públicas do mundo em relação a isso. Por que fazer um documento específico para grávida? Parece que o mosquito pica mais grávida do que não grávida. Nas modificações do organismo materno, a grávida exala mais gás carbônico, e esse gás carbônico atrairia os mosquitos para as grávidas e também aumenta em 0,3% a 0,5% a temperatura da superfície corporal, fazendo com que haja uma termoatração do mosquito para as grávidas. Por que a grávida com dengue é um problema? Porque parece que aumenta em 20 a 400 vezes a chance dessa mulher morrer se ela tiver dengue grave em relação a uma mulher não grávida. E aí, para aqueles que ainda não são sensibilizados ao tema, morte materna é o pior desfecho que nós podemos ter em saúde pública. Importante salientar, nós modificamos do documento do Ministério da Saúde, que não considerava as puérperas como grupo B. Essa é uma inovação que vem do estado do Rio de Janeiro. O setor
todas as mulheres até 14 dias após o parto são consideradas grupo B. Salientamos nesse documento que existem repelentes específicos para a grávida, porque repelentes podem ser absorvidos pela pele e causar problemas para os bebezinhos. Então lá nós recomendamos os repelentes específicos, que são a base do ETT, a icaridina, a picaridina e o IR-3535. Dizemos que às vezes as grávidas querem utilizar repelentes naturais, à base de andiroba, de cravo da Índia, de óleo de citronela, que esses repelentes não estão recomendados porque não têm efetividade para ser utilizados na gestante. E dizer que todas as grávidas que têm critério de internação estão, por determinação da nossa secretária, sendo encaminhadas para o Instituto Estadual São Sebastião, estão sob cuidados da equipe do Dr. Rafael Galieza, aqui presente. O Dr. Rafael teria histórias maravilhosas para contar, de sucessos para vocês, de gestantes que estão vindo de diversas cidades do nosso estado, chegam graves, muitas das vezes com comorbidade. Recentemente vemos uma gestante que fez um quadro de pré-eclâmpsia, foi submetido a uma cesariana porque tinha risco concreto de morte. Ainda após o parto, teve um fenômeno hemorrágico, mas está bem. Então, nós temos aqui resultados belíssimos de cuidados da equipe do Dr. Rafael. E para a penúltima fala, para vocês terem uma ideia de como os números acometem as nossas gestantes, em 2023, nós tivemos 332 casos de gestantes com dengue confirmadas no estado do Rio de Janeiro. E em apenas, nos dois primeiros meses, 477 casos de dengue na gestação. Ou seja, apenas nos dois primeiros meses nós tivemos mais casos confirmados de dengue em gestantes do que todo o ano de 2023. Por fim, nós não temos uma vacina para gestante nesse momento contra a dengue, uma vez que essa vacina usa uma tecnologia de vírus vivo, um vírus vivo atenuado. Porém, nós temos uma vacina para a Covid para gestantes. E o número de casos de Covid ainda é maior do que o número de casos de dengue. Então, nós temos um número importante de casos de Covid. Então, é fundamental que nesse momento de hesitação vacinal que existe no país, que se eu não posso falar de dengue na gestação em termos de vacina, eu quero reforçar a minha fala da vacina contra a Covid, para que nenhuma gestante no estado do Rio de Janeiro, no nosso país, venha a fenecer a conta de qualquer complicação da gravidez, do parto, do puerpério. Muito bem, obrigada. Próximo a falar é Mário Moreira, presidente da Fiocruz, na representação de Dr. Felipe Naveca. Deputada Erika Takimoto, demais autoridades da mesa, agradeço o convite em nome do Dr. Mário Moreira, presidente da Fiocruz. E a primeira orientação do Mário é reforçar o compromisso da Fiocruz de estar disponível para qualquer ação, seja dos órgãos do Estado, dos municípios do Rio de Janeiro e da atuação nacional que a Fiocruz tem. Eu queria reforçar a questão da inovação. Nós vimos uma bela apresentação da doutora Luciane e da equipe da SES, muito, muito boa apresentação, a qual a gente já teve a oportunidade de assistir na sala de situação algumas vezes. Reforçar que usar essa apresentação para falar, por exemplo, da questão do diagnóstico. Hoje, como a doutora Luciane comentou, nós fazemos um diagnóstico para dengue, zika e chikungunya simultaneamente, que foi uma ideia do laboratório de referência da Fiocruz aqui no Rio de Janeiro, que depois foi levado, e nós temos dois laboratórios ligados à Fiocruz que produzem isso nacionalmente, o Instituto de Biologia Molecular do Paraná e Biomanguinhos aqui no Rio de Janeiro. Então, todos os laboratórios públicos do país recebem esse kit, que a gente fala que é um teste de biologia molecular, para a detecção desses três vírus, e isso nos permite rapidamente saber que nós não temos uma epidemia de chikungunya no Rio ou de zika. E também o teste que detecta o vírus Oropouche, que está causando um surto importante na região norte do país, também é desenvolvimento da Fiocruz.
Então, a gente precisa trabalhar sempre em parceria. Nós temos trabalhado em estreita parceria com a SES, em especial com o LACEN, Rio de Janeiro. Nós temos atuado na retaguarda do LACEN, que tem uma capacidade muito grande de processamento de amostras, mas que, no momento de crise como esse, a gente também atua no reforço e temos recebido essas amostras e testadas no laboratório de referência regional. Um outro ponto que também é importante é além da vigilância dos sorotipos. A gente tem, por exemplo, a vigilância das linhagens do vírus que estão circulando dentro de cada sorotipo. A gente falou bastante em linhagens na COVID, por conta da COVID-19, e esse conhecimento também é integrado, já era feito, inclusive, antes da COVID para os arbovírus. Então, por exemplo, nós tivemos, no final do ano passado, uma detecção pelo LACEN, Rio de Janeiro, de um caso de dengue 4, e que foi confirmado no Fiocruz de Janeiro, e também mostrado que pertence a uma linhagem que nunca circulou na região das Américas. E a gente vê agora, como o colega Antônio comentou, da questão da Flórida, a Flórida, a região central da América Central hoje, como um hub importante de disseminação de novas linhagens de dengue, como aconteceu com o dengue 3, agora que está circulando no país, agora também para o dengue 4, que não são problemas nesse momento, dengue 3 e dengue 4 não são problemas para o Rio, mas podem ser problemas para o ano que vem. Então, a gente precisa estar atento para isso, uma vez que a flutuação dos sorotipos, a frequência dos sorotipos é normal que mudem ao longo das diferentes epidemias. E, por fim, eu queria falar dessa questão também da inovação em controle vetorial, além dos trabalhos coordenados pelo Dr. Bento, também relacionados à resistência, entendimento da resistência aos inseticidas, que o laboratório do Bento é referência. Nós temos a nível nacional o estudo da Volbac, que inclusive aqui em Niterói é um dos sítios mais importantes, que é coordenado pelo Luciano Moreira a nível nacional, que é nosso colega da Fiocruz de Minas Gerais. Temos outras estratégias em avaliação também, como, por exemplo, as armadilhas disseminadoras de larvicida. Então, são diversas estratégias para enfrentar um problema tão complexo como a dengue, que há décadas nos atinge e a gente tem visto epidemias cada vez maiores. Lembrar também que essa situação não é só do Rio de Janeiro, mas também a nível nacional e a nível regional, do ponto de vista das Américas. Eu tive semana passada numa reunião e vários países da América do Sul também estão enfrentando uma situação bastante complicada com a dengue ou com chikungunya nesse ano, mostrando que é um desafio que transpassa as nossas fronteiras nacionais. Então, situação climática e a situação de cada vez mais epidemias maiores não é algo que a gente deve deixar de assistir tão em breve. Como já foi falado aqui também, a vacina não deve causar uma mudança de cenário tão breve, porque a gente não tem condições de vacinar um grande contingente da população por falta do imunizante, da disponibilidade do imunizante. Então, só reforçar esse compromisso do Fiocruz para qualquer das ações que a gente possa ajudar, tanto o Estado quanto os municípios. Obrigado, deputado. Obrigada a você, Felipe. Próximo a falar, Dr. Alexandre Schepp, diretor do Instituto Vital Brasil. Boa tarde, deputada. Boa tarde, deputado Tandi, deputado Vitor Júnior e demais componentes da mesa. Eu primeiro queria parabenizar a Secretaria de Saúde. Eu acho que quase todo mundo que está aqui viveu, participou de alguma forma na epidemia de 2008 aqui no Rio de Janeiro. Talvez tenha sido grande marco para essa mudança de ação no âmbito da Secretaria Estadual de Saúde e da Secretaria Municipal de Saúde. Quem lembra da epidemia de 2008, no meio da epidemia, com o sistema público totalmente travado, começou-se a tomar algumas ações, como foi, por exemplo, a instalação das tendas de hidratação. De lá para cá, a gente vê uma melhora muito grande. O que a gente tem hoje na Secretaria de Saúde é que já sinalizava desde novembro e dezembro do ano passado que provavelmente iria acontecer uma epidemia. Isso mostra para a gente duas coisas. Primeiro, que o nosso sistema de vigilância hoje, de informação na Secretaria de Saúde, hoje é uma referência nacional. E segundo, infelizmente, que é a inevitabilidade das epidemias. Isso a gente vê no mundo todo. As tecnologias que nós temos hoje disponíveis
não são capazes de, em curto período de tempo, evitar que as epidemias aconteçam. As nossas ações, elas conseguem mitigar, diminuir talvez o impacto, a intensidade. Talvez uma epidemia que fosse uma tragédia, talvez a gente consiga diminuir o impacto dela, tanto em termos de número de casos, como na melhora da qualidade assistencial. Mas a gente não tem, não consegue, se a gente não trabalha novas tecnologias, impedir isso. Então, eu citaria algumas tecnologias e, por último, eu proporia a LERJ, deputada, acho que no âmbito da ciência e tecnologia, acho que o Vital Brasil tem muito a contribuir, do ponto de vista não só de produção de conhecimento, mas também efetivamente de produção de soluções e produtos que possam ser agregados no dia a dia para o controle da dengue. Um deles é a questão do repelente. Eu acho que a gente tem condições de trabalhar para que a gente tenha uma produção sustentável, porque hoje nem que a Secretaria quisesse conseguiria repelente, hoje não tem repelente no mercado. Então, esse é um problema. Então, garantir essa estrutura é fundamental. Novas tecnologias que a gente está testando no âmbito do Vital Brasil, a gente está submetendo, inclusive, a Anvisa, nos próximos meses, uma nova formulação de larvicida que a gente consegue colocar como se fosse parecido com um carro fumacê, que ele tem uma capacidade, pelos estudos que a gente tem feito fora do Brasil, uma capacidade grande de ajudar também nesse controle vetorial. E eu acho que a gente tem que fazer uma discussão bem intensa em relação à questão da Wolbachia, que talvez seja uma das tecnologias que a gente tem mais promissoras, mas que está, a meu ver, ainda com dificuldade de ganhar escala para a gente poder garantir isso em maior peso para as epidemias. A gente não tem soluções de curtíssimo prazo, isso é fato. A vacina, talvez a gente tenha um impacto nela daqui a 5 anos em termos de redução de casos graves. Mas, certamente, a gente vai ser ainda surpreendido com novas epidemias de chikungunya, nós vamos ser surpreendidos ainda, possivelmente, no futuro, com uma nova epidemia de zika. Todo mundo sabe que, na medida que a gente vai acumulando suscetível, esse risco acontece. E aí, por fim, aí é um convite que eu faço tanto para a Comissão de Saúde da LERJ como para a Comissão de Ciência e Tecnologia, para a gente trabalhar um arcabouço legal que permita que o Instituto Vital Brasil, por exemplo, ou outras empresas públicas aqui no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, tenham maior segurança jurídica para poder cumprir uma agenda estadual. Hoje, os institutos, de uma forma geral, eles estão na dependência de uma agenda nacional no âmbito das parcerias de desenvolvimento produtivo. E a gente tem que pensar numa estrutura legal, uma estrutura jurídica, que dê para a gente segurança para poder fazer essa agenda para o Estado do Rio de Janeiro. E aí a gente está falando de kits diagnósticos, que são importantes para o Rio de Janeiro, a agenda que a gente já fez com a LERJ, mas que a gente precisa avançar, que é para o Instituto começar a trabalhar no fornecimento de medicamentos para doenças raras e negligenciadas, que não interessam ao mercado, mas isso é uma função de um laboratório público oficial. Enfim, em outras tecnologias que possam ser importantes para a saúde sanitária no Estado do Rio de Janeiro. E hoje eu digo claramente, nós não temos essa segurança jurídica que nos garanta avançar para poder cumprir essa agenda que é importante do ponto de vista estadual. Então, é um convite que eu faço para que a gente possa sentar e ver que tipo de legislação a gente pode trabalhar para que a gente consiga garantir que essas instituições que hoje elas têm dificuldade, que elas possam avançar nessa agenda. Era isso. Obrigado. Obrigada, doutor Alexandre. Próxima a falar, Ariane Larentes, pesquisadora do Centro de Estudos de Saúde Trabalhadora e Ecologia Humana, também da Fiocruz. Bom dia a todos. Eu queria inicialmente agradecer o convite da deputada Élica Takimoto. Nós nos conhecemos semana passada e junto com os agentes de endemias, né, que estão aqui presentes, e nós apresentamos o resultado na nossa pesquisa que eu vou apresentar agora para vocês e que eu vou utilizar a palavra que ela disse, um cenário de horror. Por quê? Porque nós estamos falando da situação da epidemia e nós, em geral, invisibilizamos a questão da saúde dos trabalhadores, que são essenciais nesse processo. Então, eu queria agradecer o convite ao deputado Tandy, que eu conheci também, a todo mundo na mesa, meus colegas da Fiocruz,
a importância da gente trabalhar em conjunto, né, com o IOC, com os outros departamentos, e da análise dos dados todos, em conjunto. A Ana Cristina Simões Rosa está aqui comigo, pesquisadora da Fiocruz, que é responsável por uma parte significativa e importante dos dados que eu vou falar. Nós temos aqui doutorandos que trabalham com a gente, que também são essenciais nessas análises, e os trabalhadores que participam conosco do projeto. Porque, do ponto de vista da saúde do processo de trabalho, eu só posso conhecer isso em conjunto com eles. Então, eles estão aqui, vários, quando eu cheguei, falaram assim, ah, você é que eu respondi o questionário. Então, o que a gente vai apresentar aqui para vocês são os resultados de uma pesquisa de 5 ou 6 anos que a gente está em andamento, desde a avaliação do processo de trabalho em contato com eles até as alterações genéticas, imunotoxicológicas e de citotoxicidade, que eu vou terminar falando. Ou seja, então, também utilizando novas tecnologias, como de biologia molecular, que foi citada aqui por vários colegas meus, para a gente analisar as condições de saúde. Então, quando esses trabalhadores chegaram para a gente, eles estavam vendo mortes precoces dos colegas de trabalho. Então, eles enxergavam colegas muito jovens morrendo muito frequentemente. E o que que a gente começou a fazer? A avaliar epidemiologicamente, usando as metodologias científicas, para a gente indicar que a gente tem uma média na população deles de 7.500, que são agentes de endemias, guardas de endemias, e algumas denominações de cargos antigos são 4 tipos diferentes. Isso é extremamente importante para a gente não deixar nenhum deles de fora. Todos aqueles que estão no combate aos vetores, aos mosquitos, e que, infelizmente, usam o modelo de uso de agrotóxicos para fazer esse processo. Então, isso que eu vou falar. Então, a gente viu, do ponto de vista da nossa análise, cerca de 1 caso de morte dos trabalhadores por semana com uma idade média de 55 anos, 75% destes que a gente analisou, as mortes. Esses dados a gente sistematizou num livro sobre o adoecimento e morte desses trabalhadores, que eu deixei aqui na Alerj, nas mãos da deputada Élica, para estar disponível para vocês. Não é só da categoria de vocês, é um livro que fala do adoecimento de várias categorias, certo? Petroleiros e vários outros, mas tem um capítulo centrado em vocês, que foi a primeira vez que nós mostramos esses dados que a gente avaliou. Só para destacar, a gente tem altos percentuais de morte por doenças do aparelho circulatório e de câncer. São os 2 destaques que a gente tem. E aí, o que que nós fizemos? A gente começou a investigar esse problema trazido pelos trabalhadores e a gente montou um grupo de instituições. Essas instituições aqui hoje, a gente tem como parceiro o INCA e a Unirio. Eu destaco os 2 porque são os locais onde fazem as análises genéticas junto conosco. E nós temos um grupo de discussão da Escola Politécnica da Fiocruz Pernambuco, que tem uma experiência tanto com gestão quanto com a parte de discutir o modelo de saneamento no Brasil. Que isso a gente precisa trazer, porque nós não temos soluções de curto prazo se nós não atacarmos esse problema, né? O que acontece? A população das comunidades, por exemplo, que tem água intermitente, que não tem saneamento, ela vai armazenar água. Porque não é a nossa realidade, mas é a realidade dessa população. Quando ela armazena água, ela está sujeita a ter um reservatório. Então, como o pesquisador do IOC falou, né, mosquito é doméstico. E como é que é a solução que a gente tem dado a isso? Fumacê e uso de veneno indiscriminadamente. No lado de fora, não vai funcionar. E não tem funcionado, porque a gente vê, ano a ano, o problema se repetindo. E, dentro das casas, pessoas também utilizando esses produtos sem a devida o alerta sobre o que causa sobre a sua saúde. Eu vou passar aqui para a mesa, nós passamos para vocês esse material. Então, só para colocar aqui para vocês, a parceria dos sindicatos também, aqui... Com as nossas limitações de técnicos, tá técnico, mas a gente tem todos os resultados aí, esses que eu vou apresentar para vocês. Então, o que que a gente viu?
Esse modelo que é utilizado há décadas, baseado em agrotóxico, não só ele não funciona, porque à medida que tu vai trocando agrotóxico, aqueles mosquitos vão se adaptando e é necessário trocar a classe química. A gente tem um resultado, e todos os tipos de mosquitos, então a gente não pode centrar no mosquito e nos vetores a nossa solução. O resultado que a gente vê é uma exposição múltipla dos trabalhadores. Agentes de endemias, guardas de endemias e todos eles que fazem esse processo. Então, o que a gente identificou? Aqui no estado do Rio, 11 agrotóxicos utilizados no município de 2001 a 2019 e no estado do Rio de 2011 a 2018. Eles são BTI, diflubenzuron, novaluron, piriproxifen, temefós, fenitrotiona e malationa. Eu vou destacar dois deles aqui, que são o temefós e malationa, que são organofosforados. Certo? Lembrando que há 30 anos atrás se utilizava o DDT, que era um organoclorado, e ele foi banido. Por que eu estou citando ele? Porque a gente vê ele nas amostras dos trabalhadores ainda hoje. Depois eu coloco isso. Então, esses dois organofosforados, eles causam alterações de colinesterases que os trabalhadores vinham repetidamente tendo e, infelizmente, o empregador, que é o Estado, minimizava os processos, afastava os trabalhadores, mas não resolvia e ia trocando. E a malationa, que foi um dos mais recentes, ela é considerada pela IARC, que é o órgão de estudos de câncer da OMS, como potencialmente cancerígeno. Então, nós não deveríamos nem ter a possibilidade de cogitar usar um produto como esse. E ele foi largamente utilizado e a gente vê os resultados, isso pode estar associado aos dados de câncer que a gente vê dos trabalhadores. Certo? Só para falar para vocês sobre isso do processo, o que, que a gente vem trazendo, os trabalhadores foram contando a história deles para a gente. E essa minimização do adoecimento e dos riscos e uma imagem de que os trabalhadores são aqueles exércitos que vão nos salvar, com eles não se cuidou da saúde. Então, por exemplo, quando foi utilizado na década de 80 o temefós, foi utilizado como estratégia de colocar nas caixas d'água das pessoas. E a população tinha receio do que iria beber. E qual era a indicação técnica? Coloquem na casa que vocês vão uma colherzinha do produto dentro da água e bebam na frente das pessoas. Nós estamos vendo o resultado desse processo hoje. Certo? Então, além da minimização técnica e dos conceitos de toxicologia, que uma dose de 1 ppm, o trabalhador teria que beber milhões de litros de água para ficar adoecido. E isso não é correto. Então, quando chegam os trabalhadores para a gente fazendo crítica a isso e trazendo a ciência mais avançada que a gente tem dentro da toxicologia e buscando os equipamentos e todas as metodologias, mostrar o que está acontecendo depois de pelo menos 25 a 30 anos desses trabalhadores expostos. Tá? Então, a minimização, isso é uma coisa importante. A maior parte desses problemas, desses produtos, causam alterações neurológicas. Então, isso, os trabalhadores chegaram no SEST com muito tremor essencial. A gente não detectou muito Parkinson e Alzheimer, porque eles são jovens, então eles morrem antes de ter essas doenças. Mas o tremor essencial é cerca de 4 vezes mais do que o restante da população. Então, esses são os resultados que a gente começou a identificar antes de entrar nas análises laboratoriais. E detalhe, hoje, depois que a gente avaliou o processo de trabalho, 64% dos trabalhadores ainda aplicam agrotóxicos sem o uso de EPI. Os EPIs não são fornecidos pelas prefeituras. Por que a prefeitura? Porque eles são funcionários, os que a gente trabalha do governo federal. E, na descentralização, eles foram alocados nas prefeituras. Na hora de tratar da saúde deles, quem cuida? É a prefeitura ou é o governo federal? Então, o que eu gosto, e eu agradeço a vocês de estarem aqui, de poder estar utilizando a nossa ciência para a proteção deles, é que eles estão cuidando da sua saúde. E estar aqui é um processo de luta também nesse sentido. Então, eu vou entrar na parte técnica, certo? E, assim, a gente está numa audiência de métodos, novos métodos. A gente vê que os novos métodos, eles são antigos.
E a gente tem que tomar muito cuidado de achar que métodos milagrosos e compostos químicos, por exemplo, vão resolver. Um exemplo, por exemplo, o uso indiscriminado de repelente. Para repelir um mosquito, precisa ter um inseticida. Hoje, o que está utilizado é o DEET, D-E-E-T, que podem causar danos neurológicos. Então, nós temos que tomar muito cuidado com o que a gente indica para a população como uma solução rápida, porque isso não existe. Então, a gente precisa... O que a gente discute com eles? Precisamos mudar esse modelo, ter saneamento básico, ter educação das pessoas, educação popular sempre contínua e muito mais aprofundada. Comunicação em saúde é o mesmo caso que vocês veem da questão da vacina, né? Então, modificar esse modelo. Não utilizar o fumacê, fazer remoção mecânica, que o IOC está mostrando, as ovitrampas, que é um conhecimento que os trabalhadores adquiriram e que eles sabem. E que, muitas vezes, acaba que o uso de agrotóxicos, por exemplo, de fumacê, ele é supostamente mais simples de ser utilizado. O último agrotóxico indicado, na época da pandemia, foi o Cielo. O Cielo é composto por dois componentes, um deles proibido na Europa. Então, é outra situação que a gente precisa de alerta. E aí eu vou mostrar os resultados aqui para vocês. Nós fizemos análises clínicas. Eu queria agradecer ao Centro de Saúde da Escola Germano Simval Farida Fiocruz, que fez essas análises. As análises toxicológicas foram feitas no Laboratório de Toxicologia do SEST, que está aqui a Ana, responsável por elas. A gente fez análise de genotoxicidade, citotoxicidade e imunotoxicidade no INCA e na Unirio. Avaliações de alterações de padrões de sono, avaliações de saúde mental. Priscila está aqui presente, fez essa parte. E análises audiométricas para ver as alterações auditivas por causa do uso das bombas. E as bombas também têm combustível para funcionar. Então, eles têm alterações auditivas por exposição a ruído e exposição química. É importante a gente citar os nossos parceiros, porque isso é um trabalho múltiplo e seria impossível a gente conseguir fazer com um grupo pequeno. Então, o nosso grupo é grande. E nós temos uma avaliação do processo de trabalho deles. Em torno de 10% da população respondeu os questionários, então é uma amostra bastante significativa. 75% deles têm doença diagnosticada, hipertensão, diabetes, depressão. Isso associado também. Isso muita gente na população tem, então também está associado com mortes por outras doenças, como a Covid. 43% de sinais e sintomas psicológicos e ideação suicida. Isso são os dados que primeiro a gente avaliou e isso é alarmante. Então, é uma série de coisas envolvidas, a saúde, não ver perspectiva de mudanças, ver os companheiros morrendo. E os dados que a gente avaliou em laboratório mostram que a gente tem uma análise, uma amostra menor, de 127 desses trabalhadores. Queremos aumentar, mas foi o que a nossa capacidade técnico permitiu fazer, mas é uma, não é uma amostra baixa. Nós temos alterações de linfócitos. Ariane, querida, para terminar, desculpa, está muito demorado, né? Tá. Pois é, que a gente tem outras pessoas para falar e ia pedir para você, né, encaminhando a conclusão. Certo. O dado mais estarrecedor é que 50% dessa amostra tem alteração de DDT em plasma, o produto que foi banido há 30 anos. E mais outras alterações reprodutivas da saúde das mulheres. A gente vê lesões no DNA desses trabalhadores. As células do sistema imune não crescem em bancada, ou seja, eles são altamente comprometidos. Então, é isso que a gente identifica. O que eu passei está sistematizado aqui, nesses resultados. Então, espero que a gente consiga ter contribuído e avançar mais numa análise acurada dessa situação e, principalmente, mudar esse modelo que é utilizado hoje. Obrigada. Desculpa passar do tempo. Obrigada. Nós temos mais três pessoas para falar, que é o doutor José Bento, é o doutor Rodrigo Mota e a doutora Maria Célia. Depois a gente abre, temos seis pessoas inscritas que terão, da plateia, que terão
3 minutos para falar cada um e a gente devolve a palavra para a mesa no final. Então, próximo a falar é o doutor José Bento Pereira Lima, pesquisador titular e chefe do Laboratório de Fisiologia e Controle de Artrópodes Vetores da Fiocruz. Ah, e Camila está aqui colhendo as inscrições de quem quiser falar, tá bom? Antes, doutor, queria anunciar a presença do vereador Anderson Pipico, de Niterói. Com a palavra. Bom dia a todos. Eu, primeiramente, queria agradecer o convite para estar aqui, agradecer a presença do convite da deputada Élica Takimoto, o deputado Tandi, o meu amigo Mário, que está presente, o deputado Vitor Júnior, a doutora, a nossa secretária de Estado, o Alexandre, que já conheço há algum tempo, os colegas da Fiocruz, né, e o nosso amigo do novo livro, aí, que é importante, né, para o nosso avanço. Bem, eu trabalho com controle de vetores, né, e a exposição da colega da Fiocruz é bem interessante, né, porque a gente vem utilizando o ceticida há várias décadas e a gente chegou à conclusão que talvez não seja o ceticida que vai resolver o problema. E, além disso, a gente conseguiu que as nossas populações de mosquitos se tornassem resistentes aos inseticidas utilizados. Daí nós começamos a buscar novos produtos menos agressivos, né, tanto ao ambiente quanto às pessoas, mas, infelizmente, essas moléculas geralmente são neurotóxicas, não tem jeito da gente avançar com isso. Mas o que preconiza o Ministério da Saúde, né, é a eliminação dos criadores, né, visita nas casas, eliminação dos criadores. Mas o que falta para a gente é vigilância do vetor. E o que a gente está vendo? Que quando você vê o mosquito no espaço, a distribuição não é homogênea. Você tem áreas com maior densidade, áreas com menor densidade. Daí, a implementação de uma vigilância com a Vitrampa vai te dizer aonde você tem maior densidade de vetor. E, com isso, a gente vai usar menos inseticida e menos esforço do agente de saúde, que é o nosso principal, né, controlador dos mosquitos no campo. Nosso, como costuma dizer, né, o nosso soldado, né, que não gosto disso, mas realmente é quem está na linha de frente combatendo. Até para o uso de inseticida, por exemplo, o adulticida, quando você fala usar o fumacê, é porque você não deu conta de resolver o problema. Quando você está tendo casos, isso é o que preconiza o Ministério da Saúde, aí, gente, a gente tem que pensar na vida das pessoas, tem que tentar salvar vidas. E aí se lança a mão do fumacê, que é uma ferramenta que não... Se você já entra com uma possibilidade de 80%, né, de não dar certo. Né? Até porque é uma técnica que foi utilizada nos Estados Unidos, onde as casas não têm muros, são espaçadas, e a gente tentou adaptar para nós, onde você tem cada vez muros mais altos, e as casas, quando você passa com o produto, estão fechadas, e o mosquito, quando todo mundo fala, está dentro das casas. Né? E aí... a gente vem buscando novas ferramentas, o que se tem de novo. O Ministério agora está tentando ampliar a Wolbachia, né? Tá indo lentamente, mas a gente viu Niterói, que já é um bom resultado, né, que vem apresentando. As pessoas com inseticidas, né, exatamente, se a gente tiver uma boa vigilância, a gente pode limitar essas novas ferramentas nesses locais com maior densidade, né, para ter essa proteção do meio ambiente e das pessoas. A gente tem algumas ferramentas que estão vindo aí, que é o mosquito irradiado, né? Baixa densidade do mosquito. Agora mesmo, estou vindo da ANCA, né, que é onde você tem as novas tecnologias de controle, e eu não consegui ver nada de novo. Né? Só um avião, um helicóptero, são coisas que são sonhos, né? O que está se falando muito é no uso do drone, né, que pode entregar o ceticida no local e tal, mas a gente precisa avançar, né, com essas novas tecnologias. Então, como
o Mário falou, o nosso controle ainda é, né, o visita às casas, e a gente espera que com essa vigilância implantada que a gente está tentando implantar em todo o país, é que a gente consiga direcionar as ações de controle para aquelas áreas onde, de fato, você tenha um vetor, maior densidade de vetor. Então, o nosso laboratório está responsável por isso no Brasil, para a implementação dessa metodologia no Brasil. Isso é uma parceria do Ministério com o Estado e município. No Rio de Janeiro, a gente já está implantando, agora estamos tentando ampliar isso. No Brasil, a gente já está avançando em vários estados. Hoje mesmo, tem que ir para Amazonas, para Manaus, para fazer a capacitação do pessoal lá, para a gente tentar implementar no estado. E a gente pretende avançar isso para todo o país. Claro que não vai resolver o problema agora, mas esperamos que no futuro a gente não conte caso, mas evite caso. Obrigado. Nada. Próximo a falar é o Dr. Rodrigo Mota, que é biólogo, especialista do Parque Tecnológico de Belo Horizonte, e queria anunciar a presença de Cida Diogo, superintendente do Ministério da Saúde, que está aqui com a gente. Já é boa tarde a todos, né? Eu queria agradecer o convite do deputado Élica, do deputado Tandi, também do deputado Vitor Júnior, em nome deles, para toda a mesa e todas as autoridades presentes. Pode passar para a gente, eu vou fazer assim. Para começar a minha fala, eu prometo ser bastante sucinto, eu queria reforçar a importância da inovação e como o Brasil está posicionado com relação à produção de novos produtos, novos insumos e novas tecnologias para o próprio Brasil e para o mundo, né? Vocês podem estar vendo aqui do meu lado, uma forma de curiosidade, um dispositivo meio grande. Essa é uma armadilha que foi inventada por um pesquisador brasileiro e um pesquisador australiano, que ela hoje é a ferramenta praticamente padrão de monitoramento no mundo, que está sendo estudada pela Organização Mundial da Saúde para coleta de vetores adultos, numa forma da gente obter o mosquito de forma adulta, sem precisar fazer o que brilhantemente foi apresentado, né, um esforço bastante significativo da Fiocruz, que é o backpack costal, um aspirador, onde vocês, de forma hercúlea, avançavam em postos de gasolina, em matagás, em ferros velhos, para aspirar os mosquitos. Esse dispositivo foi desenvolvido para que os mosquitos adentrem aqui, fiquem aqui dentro. E para evidenciar para vocês que a gente tem tecnologia de ponta sendo gerada nesse país e que a gente exporta essa tecnologia, mas a gente não está utilizando essas tecnologias. É muito engraçado, né, como que essas coisas acontecem. Eu tive com o professor Bento na ANCA e realmente não tem nada de muito novo. E dentro de uma dessas conversas, nós percebemos que as melhores e mais importantes tecnologias que estão girando estão aqui dentro. Os melhores pesquisadores estão aqui dentro. As melhores situações estão aqui dentro. A minha função no Parque Tecnológico, eu sou um representante da área privada, é coletar essas informações, coletar essas pesquisas mais promissoras, desenvolvê-las e trazê-las ao mercado. E eu vendo essas tecnologias para as multinacionais. Eu faço isso hoje, esse é o meu trabalho. Essa é uma das tecnologias, nós temos várias outras tecnologias. Uma dessas tecnologias, por exemplo, é a capacidade de análise virológica em mosquitos, que foi amplamente divulgada aqui. Com o pós-Covid, nós temos uma infinidade de máquinas de análise de DNA hoje disponíveis, que não têm amostras suficientes. O custo de análise de mosquito, ficou muito baixo. Muito baixo. Baixo o suficiente para que a gente criasse programas nas quais fosse possível que as pessoas, os órgãos de saúde utilizassem a ferramenta como uma espécie de monitoramento entomológico-virológico. Isso se usa nos Estados Unidos, né, de onde existem essas multinacionais. Utilizam-se isso porque a gente consegue antecipar em até 30 dias, os casos de dengue humanos, olhando os mosquitos que estão infectados.
Agora, introduzir isso numa forma, sabendo das limitações que existem hoje dentro da nossa sociedade brasileira, dentro dos orçamentos e dentro das condições que tem hoje de trabalho, é o nosso grande desafio. O que é minha função é ajudar a gente a tentar trazer essas tecnologias, adaptá-las para que torne possível trazer informação de alta qualidade para vocês. Vocês viram o quão magnífico foi o nível de informações que a Secretaria Estadual de Saúde trouxe sobre casos humanos de dengue. Nós estamos olhando e tomando as nossas decisões com soldados nossos que estão mortos ou que estão feridos em batalha. Esse é o maior número que a gente olha. A proposta que está sendo discutida aqui hoje, que eu acho que é muito interessante, é a gente parar, a gente começar a ter esse mesmo grau de informação para os mosquitos, para a gente saber aonde está o inimigo e, assim, combater o inimigo na fonte e economizar inseticida e economizar recurso público e otimizar os recursos, simplesmente alterando a forma para onde a gente olha. Ao invés de olharmos para os nossos soldados abatidos, né, as pessoas que estão ficando doentes, nós olharíamos para aonde estão nossos maiores inimigos, os mosquitos e seus vírus, né? Nós estamos falando aqui de vírus da dengue, que é o que está hoje, lembrando que da biologia do mosquito, para o nosso azar, o mosquito coloca esses ovos que vão ficar no ambiente 6 meses, 1 ano, e uma parte muito significante desses ovos já estarão com os vírus que estão sendo colocados agora. O que significa dizer que nós já temos um exército de ovos que vão eclodir no ano que vem. A carga de mosquitos e ovos que está sendo posta no ambiente é altíssima. Nosso problema está só começando. A tendência é que isso seja um novo normal até que a gente atue de uma forma conjunta, com a parceria público-privada, com a gente tentando ajudar, com todo mundo tentando ajudar para a gente resolver esse problema. Então, esse é o recado geral que eu queria dar para vocês, que, do ponto de vista de tecnologia, nós temos condições de colocar essas tecnologias à disposição de vocês, fazer com que esses projetos ocorram, né, fazer com que haja formas de a gente trazer um pouco das melhores práticas e seguindo aquilo que o próprio Dr. Bento e o Ministério da Saúde falaram, né, fazendo tudo dentro das preconizações daquilo que há a capacidade de fazer. O total objetivo é fazer com que a gente diminua, né, esse problema, que a tendência dele é ficar cada vez mais difícil, como a gente falou, até que surja vacina, até que surja algo que realmente vai tirar esse peso, né, das costas dos nossos representantes. Essa é a minha fala. Agradeço aí novamente a oportunidade por todos e tenha aí uma boa tarde e uma boa apresentação. Obrigada, doutor Rodrigo. Antes de passar a palavra para a doutora Maria Célia, queria falar que a Comissão da Ciência e Tecnologia tem como uma das funções que a gente se colocou como um dos objetivos integrar exatamente as pesquisas que estão sendo feitas no Estado, que no Estado do Rio de Janeiro a gente tem um número grande de universidades, instituições de pesquisa, centros de pesquisa, e exatamente colocar esse saber, esse conhecimento, essa pesquisa que emerge das universidades em função também do desenvolvimento, da diminuição das injustiças do nosso Estado. Foi anunciado o ano passado, inclusive, uma bolsa da FAPERJ para um prêmio para colocar sobre pesquisas sobre o Estado do Rio de Janeiro. Então, a gente está atento a isso e a Comissão da Ciência e Tecnologia também está empenhada em a gente fazer essa integração de saber, aproveitando que a gente sabe que tem muito conhecimento sendo produzido, mas tem muitos que também estão se perdendo no caminho, indo, né, saindo aqui do Brasil e não sendo utilizado no nosso próprio Estado. Então, próximo a falar é a doutora Maria Célia, vice-presidente da Fundação Municipal de Saúde de Niterói. Bom, boa tarde, né? Já é boa tarde. Eu agradeço o convite. Primeiro, eu me sinto assim completamente em casa, olhando todo mundo que está nessa mesa, a nossa querida secretária, o nosso querido diretor do Vital Brasil, companheiro velho de guerra, Mário, com quem eu troco
impressões sempre depois das 20 horas, né, Mário? Enfim, e os nossos queridos deputados, pesquisadores da Fiocruz, enfim. Eu espero... A última a falar é fogo, né? Porque todo mundo já está cansado. Eu vou mudar um pouco a ótica, eu vou falar um pouco do município. Nós, eu me considero uma pessoa que, se tivesse um dengue 5, ele viria atrás de mim, porque eu tenho todos os sorotipos. Eu fiz um exame, eu tenho 1, 2, 3 e 4. E ele deve me detestar, né? Porque nós temos uma luta gigantesca em Niterói há muitos anos. E nós começamos quando nem tínhamos a Secretaria de Saúde instalada como gestora do SUS, ainda era só a Secretaria de Saúde, e foi quando reintroduziu-se a dengue. E nós tínhamos um pesquisador, era o Jus Cantarino, que era o coordenador do projeto Niterói, e nós tínhamos um pesquisador chamado Márcio Dias, que dizia claramente que aquela doença que estava acometendo as pessoas em Niterói era a reintrodução do dengue. E a gente teve um colega, assim, eu não posso deixar de citar isso, que é uma coisa muito difícil, ele perdeu um filho. Ele era um odontólogo, colega nosso. E ele permitiu uma retirada desse sangue por morto. E deu positivo. Então, olha como essa coisa nos marca. Com a existência do SUS, a organização do sistema, a criação da Fundação Municipal de Saúde, a gente agregou um grupo muito específico, já era uma tradição em Niterói, que eram os agentes de controle de zoonoses. E nós recebemos, com muito êxito, os antigos guardas de endemia do Ministério da Saúde, que foi uma transição muito dolorosa. Nós acompanhamos isso no estado inteiro. Foi muito difícil, né? Porque esse era um processo de achar que vir para o município era um, vamos usar uma palavra, desprestígio. E depois, quando chegaram e quando viram, inclusive, o nosso coordenador dessa área é um agente de endemia do Ministério. Mas essa integração foi rápida. E nós fizemos uma coisa que nos ajudou muito. E daí a minha alegria em ver a companheira da vigilância mostrar os municípios. Nós estamos lá bonitinho, branquinho. Estou aqui de olho no mapa de Niterói. O que aconteceu? Nós implementamos um médico de família numa gestão, o Jorge Roberto, secretário, que absorveu todo o grupo que discutia a implantação do SUS e da Fundação de Saúde. E criou-se, então, a área de vigilância, com a vigilância ambiental, com o controle de zoonose, enfim. E nós temos um centro de controle de zoonose, que o nosso diretor está aqui, não sei se ele ainda está, o Fábio, que é um funcionário padrão, e a Ana Epingaus, que é a nossa chefe de vigilância e saúde. O que aconteceu? Quando a gente descentralizou a atenção primária, muito antes do Ministério descentralizar o trabalho dos guardas de endemia, nós descentralizamos os nossos companheiros da vigilância e os nossos companheiros, tanto agentes de endemia quanto agentes comunitários de saúde. E qual foi a, digamos assim, a estratégia metodológica? Nós unimos os territórios. Onde estavam as nossas equipes, elas estavam integrais. Tanto que nós sempre tivemos, em cada região, no momento nós temos 6 regiões, em cada região a gente tem um comitê intersetorial de dengue, e isso durou muitos anos. Então, o que é que aconteceu? Nós trabalhávamos com essas estratégias, mas trabalhávamos domiciliarmente, rigorosamente, com o mesmo agente, na mesma casa. Ele frequentava essa casa a cada 2 meses. Então, esse controle é muito importante. Primeiro, porque ele cria um vínculo com o morador. O morador fica até com vergonha de estar com foco dentro de casa, né? Mas ele faz uma abordagem muito boa, muito inteligente.
Porque, outra coisa, tem a questão de segurança, né? Hoje você tem até medo de deixar entrar qualquer pessoa na sua casa. Esse agente de zoonose, esse guarda de endemia, é conhecido daquele morador. É conhecido, inclusive, do porteiro. Ou seja, ele entra na casa com método e com frequência. Bom, isso nos ajudou muito a deixarmos de ter epidemia? Claro que não. Tivemos. E talvez isso nos tenha dado uma capacidade de testar nossas equipes de ponta. E quando a gente implantou as policlínicas regionais, dando sequência a essa descentralização territorial, essas policlínicas todas tiveram o que nós chamamos de dengódromo, com os passos de hidratação, enfim. Mais uma vez, a gente dava à população a garantia de que ela deveria procurar o seu serviço e ela teria a condição de ser atendida. Bom, isso avançou para a Vulbáquia como? O Luciano foi nos procurar, era o primeiro mandato do nosso antigo prefeito, Rodrigo Neves, e ele adorou a ideia, e o nosso atual prefeito, né, o Axel Grael, que é um ambientalista, adorou essa ideia, porque evitava, inclusive, o uso do inseticida, que nós, inclusive, aplicamos o biolarvicida e tentamos, tipo assim, nunca usar o fumacê. Bom, como a gente começou? De uma forma muito interessante, porque as pessoas tinham que ouvir o seu agente de endemias que ela ia passar a criar mosquito dentro de casa. Essa foi a grande virada, porque nós tínhamos que colher aquele material, levar para a Fiocruz e ele ser tratado para virar um mosquito do bem, uma bactéria do bem. Nós trabalhamos com esse método há 9 anos. Então, eu acho a Vulbáquia que é uma experiência sensacional. Tá? Primeiro, nós temos hoje casos, mas, olha, muito, muito baixos, eu diria, para nossas experiências. Nós já chegamos a ter 20 mil casos, tá? Porque nós temos uma vigilância muito competente. Eu não estou falando isso por mim, estou falando isso pela equipe, pela Anne Pingaus, pelo Fábio, que são reconhecidos por toda a Secretaria de Estado, com trabalhos, inclusive. O que aconteceu com a Vulbáquia? Nós tivemos a capacidade, e está aqui o vereador Pipico, que é uma representação, era o secretário de Participação Popular, ele sabe que isso foi fundamental. Aquelas pessoas diziam, quer dizer que eu vou criar mosquito na minha casa? Vai! E o que aconteceu nesse processo com as ovitrampas? Né? Nós voltávamos com o mosquito, com a bactéria do bem, e soltávamos na comunidade. Isso era um grande evento. Todo mundo via o que acontecia, a gente reunia, mostrava, e os agentes presentes, a equipe do médico família presente, o diretor da policlínica. Era um evento, o retorno do mosquito com Vulbáquia. E eu tenho que fazer justiça até ao Mandetta, que ele foi o último ministro que esteve em Niterói na última distribuição, a última área nossa, porque essa distribuição do mosquito do bem, como o pessoal fala, aconteceu em toda a cidade de Niterói, toda. Nós não temos um território que não tenha feito esse processo. E isso continua a ser controlado pelos nossos agentes de zoonose, que mantêm a visita domiciliar, que não perdem isso, porque isso é fundamental para eles, porque eles não têm que usar fumacê, né, pessoal? Nós já sabemos os efeitos deletérios para a saúde. Não é à toa que todos os meses a gente tinha que avaliar esse pessoal para ver os efeitos, né? Então, quem mais adora Vulbáquia, o Vulbito, é a equipe da zoonose. Para ser sincera, a gente não usa fumacê. A gente usa o controle de foco e agora a gente retornou o controle intersetorial para visitar as comunidades,
porque a gente, Niterói, tem bastante distribuição de água, inclusive nos morros. Mas tem a coisa histórica, e se faltar, e se for intermitente, então eu vou guardar um tonelzinho aqui, eu vou guardar uma outra, uma caixa ali, então a gente visita, porque inclusive nós ainda guardamos, Mário, aquelas telas que você distribuiu, que o Estado distribuiu, ou seja, há uma necessidade da gente restabelecer esse movimento continuamente, até porque as pessoas perguntam, mas nós vamos ter dengue? A gente diz, claro, gente, nós não somos uma ilha. Eu brinquei muito com o pessoal, dizia, gente, eu adoro o carnaval, mas eu vou detestar o carnaval esse ano, porque depois do carnaval nós vamos ter uma explosão de casos, claro, e vamos ter uma explosão de casos não só de dengue. Eu diria que, se você for trabalhar com 4 pessoas com sintomas, 1 é dengue e 3 são Covid. A gente tem um aumento substancial de casos de Covid, mas sob controle, porque a vacina já conseguiu, não temos nada de UTI, CTI, a vacina já mostrou, embora haja um grande movimento anti-vacina, tá? Que é uma coisa que tem que ser enfrentada por todos nós. Bom, tentando encerrar, agora, nesse momento, nós não tivemos, por exemplo, nem em dezembro, nem em janeiro, em novembro, um aumento expressivo. Isso se deu em janeiro e ampliou pós-carnaval. Claro, as pessoas trabalham aqui, as pessoas circulam no interior, e olha só que interessante, quer dizer, interessante, que observação foi feita pela nossa equipe de vigilância. O maior número de casos regionais ficou na região sul. São pessoas que mais viajaram, que curtiram mais, digamos assim, os carnavais em outros estados, foram para Minas, para São Paulo, para Cabo Frio, para Búzios. O pessoal adora Búzios e Niterói. Então, esses casos vieram. Nós temos casos. Agora, a gente tem um controle da vigilância muito rigoroso. E eu queria chamar a atenção de 3 coisas aqui, se vocês me permitirem. Eu tenho um carinho especial pelo LACEN. Acho que é uma entidade que merece um apoio extraordinário. Nós temos o nosso LACEN Niterói, que está em reforma, deputado. Conseguimos, finalmente. Que é o Miguelote Viana, que foi municipalizado, que é vizinho do Vital Brasil. Nós precisamos ter, pelo menos, umas subsedes do LACEN. Não dá para a gente trazer todos os exames para o LACEN aqui na capital. Um pouco como Niterói é a capital do interior, e ainda as pessoas pensam muito nisso, eu tenho impressão, deputados presentes, que tem que haver uma outra sede do LACEN, pelo menos nessas regiões superpovoadas. Porque tem todo um problema de atraso, um problema da entrega das amostras e um problema de retorno. Nós usamos o LACEN, nós usamos como motoboy. Um dia ele chegou desesperado e falou, nossa, eu estou com pena do pessoal. Chegaram 1000 amostras lá da região de Barra Mansa, etc., etc. Não pode ter isso. Então, se houvesse uma sugestão, eu sugeria que houvessem pelo menos mais 1 ou 2 LACENs, aí você estuda da secretaria, em áreas superpovoadas. Porque isso vai nos dar agilidade, inclusive, na análise e na resposta dos exames. E eu queria encerrar em relação a isso, eu anotei aqui, em relação à questão do LACEN, a questão de ser estudada a ampliação da Vobáquia. Não é fácil, tem que ter um trabalho, mas o resultado em Niterói está sendo perfeito. E outra coisa, a nossa chefe de vigilância me alertou sobre a questão do setor privado. É muito importante que haja um trabalho dos hospitais privados. E nossa cidade recebe
muitos pacientes de outros municípios, até por essa situação de ser um polo, tá? Mas a gente tem boa relação com eles, não é recente, a gente tem boa relação. Eu queria dizer que nós recebemos um óbito num hospital privado, não vou dizer o nome, né? Mas nós já tínhamos recebido do LACEN o resultado que não era dengue. E aí a equipe do Estado voltou a esse hospital. Então, podem confiar na nossa vigilância e no resultado do LACEN. A gente está super atento ao setor privado, porque tem muita gente de classe média alta que tem plano adoecendo também. E existe uma fragilidade, e aí a gente tem que insistir na identificação e no tratamento. Tá? Hoje, daqui a pouco, nós estamos fazendo uma capacitação para 300 pessoas lá em Niterói sobre a questão da assistência qualificada, inclusive com os hospitais privados convidados. Então, eu acho que aí a gente avança em três situações: qualidade do resultado, apoiando o LACEN e apoiando municípios que podem dar um retorno disso. Um microscópio, uma capacitação. E, gente, são coisas que nós podemos fazer para descentralizar isso e dar mais eficácia ao município. Doutora, tá? Conclua, por favor, que a gente só está com uma questão. Já concluí, desculpe. Então, é isso. Apoiar os municípios, estimular que eles trabalhem com uma metodologia diferenciada, inovadora, tá? E criar alternativas para que o LACEN e outros centros de pesquisa e de diagnóstico tenham mais apoio. Haja visto o querido Vital Brasil, que está se propondo a fazer uma coisa muito importante para nós, que é distribuir equipamentos e material. Obrigada, deputada, obrigada, Vitor, obrigada, Dande, todos da mesa. Eu espero ter contribuído. Eu teria muito mais do que falar, porque isso, para mim, é apaixonante. Eu estou nessa luta uma vida inteira. E os nossos colegas também. Eu não posso deixar de citar o grande papel dos agentes de zoonose, do centro de zoonose e da nossa vigilância. Obrigada, e vamos agora ouvir as perguntas, né? Obrigada, doutora. Olha, agora o procedimento, eu passo a palavra para a plateia. Vocês terão, os inscritos, terão 3 minutos para falar, e eu vou ter que ser, infelizmente, rigorosa, fazer o papel chato de avisar quando o tempo estiver esgotando, porque a gente tem que entregar a sala também. E aí depois, que são 7 pessoas inscritas, aí a palavra volta para a gente, para a mesa, para a gente encerrar a audiência conjunta. Primeiro inscrito é Anderson Pipico, vereador de Niterói, e a segunda, já para ficar atenta, é Mary do Sinti Saúde. Obrigado, deputada. Serei rápido, procurei ter do tempo. Quero saudar a Vossa Excelência, a deputada Érica, deputada do meu partido, Partido dos Trabalhadores, deputado em quem eu saudo todas as mulheres, lembrando do mês de março, que se comemora o Dia Internacional da Mulher, deputado Vitor Júnior, da minha cidade. A gente ouviu, e eu ouvi aqui, várias falas técnicas, e quem sou eu para falar tecnicamente sobre o combate à dengue, né? Eu vou procurar me ater muito mais à questão do dia a dia, da prática que a gente viu, como Maria Célia colocou. Maria Célia é uma amiga de quase 3 décadas de luta, de trabalho, de muito combate, né? Niterói tem experiências, de fato, muito ricas, mas todas essas experiências, deputada, ela é pautada em parceria, sobretudo na parceria com a população. Isso sempre foi uma coisa que foi uma marca registrada em Niterói, em diversas políticas públicas, e no combate à dengue não foi diferente. A Maria citou aqui diversos exemplos importantes que fizeram com que a gente avançasse muito para que hoje a gente tivesse os números e os indicadores que a gente tem. Lógico que o Valbáquer foi, e eu tenho certeza que será fundamental daqui para frente para que a gente continue combatendo, né, esse mal que é o mosquito da dengue.
dengue, que é a doença, a infecção propriamente dita. Acredito eu que, de uma certa maneira, e não podia ser diferente, né? Todo esse período que a gente passou do Covid, de alguma maneira, fez com que a divulgação e a importância da discussão do combate à dengue ficasse um pouco em segundo plano, que a gente passou por um período de pandemia muito sério, onde muitas vidas foram ceifadas, mas é importante agora a gente, para além que é fundamental dessa discussão das duas comissões de Ciência, Tecnologia e Saúde, fazer isso em conjunto. Eu sou também da Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores de Niterói, e é importante a ciência, a saúde e essa pactuação com a população. Isso é fundamental para que a gente avance, seja qualquer método que for. Então, isso eu não tenho dúvida. Maria citou vários exemplos. Um minuto. Eu vou citar aqui mais dois exemplos. Um, que era o nosso joga dengue no lixo, né, Maria? A gente fazia ações conjuntas, onde todas as secretarias que pudessem ter ações no combate, ela participava uma vez por semana para que a gente fosse no território e fazer esse combate no dia a dia do território. Então, esse joga dengue no lixo foi fundamental. Uma lei feita também pelo hoje deputado Vitor Júnior, na época vereador, que permite que hoje os nossos agentes entrem nas casas abandonadas, né, e as casas de veraneio que fiquem fechadas há muito tempo, para que a gente possa combater focos como piscinas e outras. Foi lei do vereador Vitor Júnior, hoje deputado aqui na mesa, e eu faço questão de lembrar. Então, são diversas ações fundamentais e importantes na parceria que ajudam paralelamente ao estudo, à ciência, para combater esse mal que é o mosquito da dengue. Obrigado, deputada, e eu espero aqui poder ter dado o mínimo de contribuição aí para o debate. Tá? Obrigado. Obrigado, companheiro. Próximo a falar é Mérito Cinto de Saúde e depois Sandro. Muito bom dia a todos, bom dia à mesa. Obrigada pela. Boa tarde, né? Obrigada pelo convite. Quero começar destacando um agradecimento especial à doutora Ariane e à deputada Érica Takimoto, que nos enxergam. De invisíveis passamos a ser pessoas vistas. E tem uma coisa que eu quero destacar antes da gente começar, que nós não fomos bem-vindos nessa casa. Essa casa não nos recebeu, essa casa não nos deu presença, porque eu cheguei aqui 8h58 e eu fui retirada da mesa onde eu estava sentada para ficar de pé, sem ter um lugar para a gente sentar. E eu vou te explicar por quê. Assim como eu, mais da metade dos meus colegas tem lesões graves. Eu tenho lesão grave de coluna e de trocânter. E eu estou ali atrás com meus colegas, porque se eu vou sentar, todos sentam. Se eles vão ficar em pé, eu vou ficar. E isso me deixa muito triste. Me deixa muito triste ver que precisou ter uma intervenção da deputada para poder os nossos colegas que estavam lá embaixo subir, porque houve um desrespeito com relação às pessoas do gabinete da deputada. E é muito constrangedor isso. 3 minutos também para falar é muito pouco. Por quê? Porque nós somos a base que produziu muito dos dados que foram falados aqui hoje. Nós produzimos isso. Então, se sai de algum lugar, sai daquilo que o agente de endemias faz. Quando ele entra na casa de uma pessoa, que é asilo inviolável, e por ser servidor público, tem fé pública, ele entra na casa da pessoa, e ele precisa disso para poder tentar vistoriar. Também não posso terceirizar a culpa pela dengue, botar a culpa na população. Isso está errado. Houve falha no sistema público. E aí a gente começa com aquilo que é simples. Cadê o aproveitamento do curso que muitos fizeram? Eu fiz federal Fiocruz. Tem colegas meus que fizeram federal Rio Grande do Sul. Cadê um colega para poder falar Libras? Cadê o prospecto em Braille? A gente fala de Volbar, que é bacana. Alguém aqui... Um minuto. Alguém aqui sabe qual é o mecanismo da Wolbachia? Todo mundo aqui sabe qual é o mecanismo da Wolbachia? Todo mundo sabe que o mosquito com raio gama foi testado na ilha de Fernando de Noronha, em 2016? Todo mundo sabe que houve uma produção chamada Dengue Tech, que utilizou R$5 bilhões do governo federal para transformar o nosso BTI, que é liofilizado granulado, num comprimido para poder colocar num pratinho, que essa era a propaganda do larvicida. Ou seja, dando mais veneno para a população.
Então, assim, é o mínimo. É o mínimo verificar que nós temos um curso técnico, que nós temos capacidade de fazer tudo isso. O governo federal repassa. E aí, quando vai pagar a gente, quando vai investir na gente, é visto de iniciativa. Mas, ao invés do executivo suprir a iniciativa, ele só briga contra e silencia. E deixa para lá. Então, o IFA da gente fica preso na prefeitura, o IFA fica preso no Estado, porque a iniciativa tem que ser do executivo e ele simplesmente não faz, ele se omite. Conclua, por favor. Então, galera, vamos falar de tecnologia? Vamos. Drone, bacana. Com a segurança pública, a gente tem um lá. Então, vamos verificar o que a gente tem, vamos verificar o que a gente fala, porque nós temos conhecimento de causa e de consequência com relação à epidemia de dengue. Eu agradeço a oportunidade e gostaria muito que a mesa respondesse a questão do drone. Obrigada, Mary. Próximo a falar é Sandro César, também do Sinto Saúde, e depois de Sandro, Olímpio. Boa tarde, companheiros, boa tarde, companheiras. Quero parabenizar a deputada Érica e o deputado presidente aqui da comissão, Tandy, da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa, pela iniciativa de estar convocando essa audiência pública para fazer um debate que é um debate necessário e premente para toda a população. Se o ET tivesse baixado daqui hoje, gente, depois de ouvir os técnicos falando aqui, a gente ia dizer que o problema estava resolvido. Não falta leito, não falta nada. Não falta nada, tudo resolvido. Mas o fato concreto é que nós temos problemas sérios, falta coisa básica para os trabalhadores utilizarem. Boa parte dos trabalhadores não tem EPI, não recebe EPI. Os trabalhadores que estão no combate à dengue, boa parte não tem EPI. Boa parte não tem EPI. Tem aqui uma iniciativa da Casa, aprovada há alguns anos, coisa vai fazer 3 anos já, uma lei criando a gratificação para os agentes de combate a endemias, que agentes de comunidade de saúde que atuem no campo. Essa lei foi aprovada, sancionada pelo governador Cláudio Castro, e até hoje o trabalhador está à espera do milagre. Nada aconteceu. Sequer um centavo do recurso foi para os trabalhadores e trabalhadoras. Até hoje. Quero aqui também aproveitar para parabenizar a deputada Érica pela iniciativa de ter incluído os companheiros auxiliares de controle de vetores de endemias no projeto de lei que a senhora faz para tentar incluir na lei que criou o PECAP, que é essa gratificação que eu acabo de falar, que até hoje não foi paga. A gente acha muito importante a iniciativa de colocar os companheiros da Colurb, das companhias de limpeza, que atuam no combate a endemias, nesse projeto também, para que possam ser contemplados. Agora, eu fiz aquela analogia no começo aqui, porque de verdade, a gente sabe que é preciso aplicar a ciência, e tem boa ciência. O Brasil tem boa ciência. A exemplo do combate à dengue. O Brasil, na década de 50, foi um dos primeiros países do mundo a erradicar o Aedes aegypti, inclusive com certificado OPAS. De lá para cá, parece que um homem de 50 era um pouco melhor do que o homem das décadas subsequentes. Porque de lá para cá nós desaprendemos o básico. Né? Agora, eu fiquei ouvindo assim, a experiência de Niterói. Tem um pesquisador lá da Fiocruz que trata muito, estudou dengue a vida inteira, Paulo Sabrosa. Quando a gente tem o IDH que Niterói tem, que é igual da Grécia, combater o mosquito é fácil. A gente precisa, de saneamento básico, fornecimento de água de forma correta para a população, porque o povo acaba sendo obrigado a armazenar água, que é isso que acontece. E com esses indicadores socioeconômicos que a gente tem, dificilmente se combate o mosquito, porque o mosquito está dentro da casa da pessoa. As pessoas precisam armazenar água. A gente precisa mudar essa realidade. A gente precisa ter mais saneamento básico e enfrentar o problema como ele é. Daqui a pouco, eu até uma coisa estava brincando ali, eu vi um dos pesquisadores, só para concluir, falando de fazer exames, né? Tentar fazer exame no mosquito, né? Para saber se tem circulação viral. Gente, nesse país aqui nós deixamos de fazer exame durante a pandemia de Covid nas pessoas. A gente não conseguiu fazer exame em pessoas, entendeu? Então aqui a gente está numa fase muito rudimentar. Toda a tecnologia é boa a ser implantada, mas a gente precisa tomar um banho dessa realidade triste que a gente vive no Brasil e que a gente precisa superar e que todos nós somos parceiros e participamos para que a gente possa alcançar os resultados que a população tanto espera e tanto deseja da saúde pública do Brasil. Obrigado pela atenção. Obrigado, companheiro.
próxima a falar, Olímpio, e depois do Olímpio, Vivian Nóbrega. Olímpio, tá. Boa tarde a todos. Cumprimentando a deputada, né, da doutora Érica, pelo convite que ela fez, porque a gente está aqui numa luta. Né? Ah, por que Colurbe? A Colurbe também tem controle de vetores, endemia. Nós estamos nessa luta também sem receber essa gratificação, e a doutora Érica está ajudando a gente aqui. Eu também achei hoje aqui que deveria ter um convite para a prefeitura também estar participando nessa audiência pública, que isso é muito importante para a população brasileira, a população do Rio, a brasileira. Então, a gente está aí nessa luta muito grande. E a gente está aí numa situação muito delicada, que é os trabalhadores. Os trabalhadores têm muita tecnologia e os trabalhadores estão tudo morrendo, né, acidentando, e os de caso. Né? A Colurbe faz tudo, mas deixa o controle de vetores a Deus dará. Nós estamos precisando de concurso público para colocar gente para trabalhar. Né? Antigamente a gente fazia casa a casa, visita casa a casa também, e hoje agora é para amostragem, reclamação. Então a gente fica largado da população, que sofre. Então, infelizmente, né, a gente está realmente largado, sozinho, precisando de apoio. Né? Eu vim da FEEMA, né? Fui para a Colurbe, fiz muito curso da Fiocruz, e agora não tem mais nada, você não faz mais curso, não se aperfeiçoa. É isso aí, a minha indignação que está aqui passando para isso aqui. Muito obrigado. Obrigada, companheiro. Próximo a falar, Vivian Nóbrega, e o próximo, é, depois da Vivian, é Rafael, da UFRJ. Bom dia aos senhores e senhoras, né, aos deputados e à deputada. É, meu nome é Vivian Nóbrega, eu sou agente de endemias do município do Rio de Janeiro, trabalho há 21 anos no cargo, e aí a gente veio aqui nessa audiência para saber sobre novas tecnologias, sobre informações da epidemia, né? E aí eu fiz um pequeno texto aqui, falando sobre a tecnologia como parceira do homem desde os primórdios, né? Vemos a tecnologia parceira do ser humano desde os primórdios. O domínio do fogo foi a primeira grande descoberta tecnológica. Ao longo de toda a nossa história, fomos em busca de incrementos e novas formas de produção em todos os setores, na indústria, no comércio, na educação. E com a saúde não seria diferente. Mas o ser humano pesquisa, coloca em prática e opera as mais diversas tecnologias. Dessa forma, entendemos que o melhor investimento sempre foi e será no capital humano. Porque sem ele, as tecnologias se tornam vazias. Trazendo para a nossa realidade, né? Vamos imaginar que no Rio de Janeiro, no nosso município, implementem o drone, como está sendo no município de São Paulo, né? Correto? Aí o drone está lá visualizando as casas que estão abandonadas e precisam de ingresso forçado. E aí, ao lado do drone, na mesma rua, vemos um agente de endemias com uniforme e EPI deficitário. Não faz sentido investir na alta tecnologia quando falta o básico para se trabalhar. Temos que refletir sobre isso. Primeiro, devemos investir em condições dignas de trabalho e vida destes profissionais. Lógico que novas tecnologias devem ser implementadas no nosso dia a dia e são bem-vindas, mas devemos principalmente investir em quem há anos leva saúde e educação ambiental para a população. As vistorias aos imóveis ainda são a forma mais eficaz de controle do vetor, como já foi falado aqui, né? Então, um exemplo de investimento que visa a valorização destes profissionais é o incentivo financeiro aprovado nesta casa através da Lei 9749, de 22, de autoria do deputado André Correia,
que entrou na LOA de 2024, através da emenda de 2025 de autoria dos deputados André Correia e Élica Takimoto. Porém, estamos aguardando o cumprimento desta lei até hoje. Conclua, então, como vocês estão vendo, precisamos investir no capital humano. Não adianta a gente pensar em altas tecnologias se a gente não investe em quem está lá todo dia levando saúde para os lares da população fluminense. É isso, muito obrigada. Uma boa tarde a todos. Obrigada, querida. Próximo a falar, Rafael, da UFRJ, e encerra esse bloco com Vanessa. Professor Rafael. Já boa tarde a todos, né? Obrigado, agradeço a deputada Élica o convite. Eu acho que é trazer um pouco a perspectiva da universidade, né? Eu acho que o Covid trouxe para a gente essa possibilidade da universidade atuando de forma muito forte, né, na resposta, como alguém trouxe aqui, na capacidade de diagnóstico, contribuindo em parceria. E na universidade foi criado, a partir disso, na UFRJ, o Núcleo de Enfrentamento e Estudos das Doenças Infecciosas Emergentes e Reemergentes. E o nosso olhar é justamente esse de integração. Então, integração entre a área da biologia, da medicina, entendendo o problema do dengue como uma saúde única. Né? Não adianta a gente falar só da doença no humano sem entender a dinâmica do vetor e, ao mesmo tempo, trazendo aquilo que a universidade pode oferecer, que é essa circulação de conhecimento. Então, essa inteligência genômica que a gente fala da vigilância genômica hoje é algo que a universidade vem trazendo na possibilidade de a gente ver justamente a circulação mais aprofundada do entendimento do que está acontecendo com esse vírus, tanto na população humana. Então, a proposta hoje, inclusive, a gente já está recebendo 330 amostras da Secretaria Estadual de Saúde, através do LACEN, nessa parceria, para a gente compreender essa circulação do vírus para além do sorotipo. Né? Usando aquilo que a gente vem já de conhecimento, falando das novas variantes do Covid, a gente avançar nisso. E também na vigilância dos vetores da situação do vírus. Mas, ao falar justamente dessa saúde única, eu vou só lembrar de uma outra doença que não é o tópico de hoje também, que é a leptospirose. Né? A leptospirose acomete de forma desigual a nossa população e circula no mesmo momento. Então, quando a gente fala da necessidade das questões de moradia, de controle dos rios, da circulação, tudo isso, a leptospirose também se beneficia. Então, isso traz a importância da gente continuamente estar formando os nossos profissionais de saúde para que sejam capazes de diagnosticar, mesmo no alto período da circulação da dengue, como a gente teve os casos de leptospirose, porque também houve um aumento de circulação da leptospirose pelas chuvas intensas que a gente teve em janeiro. Então, isso só reitera, e aí nós, como universidade, a necessidade da educação continuada e do treinamento dos nossos profissionais de saúde. Obrigado. Obrigada, professor. E, para encerrar esse bloco, depois a palavra volta para a mesa, Vanessa. Boa tarde a todos e todas. Quero pedir uma licença aqui a todos os técnicos, todos os doutores da mesa, homens, mas para saudar a nossa líder, presidenta da Comissão de Ciência e Tecnologia, a deputada Élica, a doutora Cláudia, a doutora Ariane. Cumprimentando elas, eu cumprimento todas as mulheres nesse mês de luta das mulheres, nesse mês de março, sobretudo todas as profissionais que estão aqui, que falaram tanto do seu trabalho na rua. Então, um viva a todas essas mulheres e todas as demais, né, que estão nas secretarias, que estão aí na pesquisa. Então, uma saudação, mas cumprimento também, assim, com as mulheres, todos que estão aqui presentes. Eu gostaria, meu nome é Vanessa Costa, eu componho aqui o mandato da deputada Élica, e eu pedi para fazer essa fala, não costumo fazer isso na audiência, mas quando o doutor Alexandre falou assim, vocês
Quem lembra da epidemia, quem passou pela epidemia de 2008, não esquece. E aí me veio fortemente, porque eu quase morri na epidemia de 2008. Quando tudo, eu moro em Nova Iguaçu, quando estava desmontando todo aquele cenário de hidratação, né, da campanha, eu falei, passei ilesa, está tudo bem. Né? Minha mãe já tinha sido infectada de uma forma também muito forte. E aí eu peguei a dengue quando já não tinha nem mais aquelas tendas de hidratação. E eu me emocionei aqui porque realmente foi... Aos 28 anos eu achei que eu ia perder a guerra contra o mosquito, porque foi uma situação muito forte e que eu não esqueço. As pessoas falavam, você tem muito medo de pegar Covid. E eu sempre falava, quem passou pela dengue de 2008 certamente tem muito medo de pegar Covid, porque acha que realmente pode morrer. E eu não queria morrer de jeito nenhum. Então, a importância do SUS naquele momento na minha vida, que não tinha plano de saúde, o quanto que eu, foi necessário a minha internação, eu ficar sendo cuidada, hidratada, né, para poder vencer o mosquito naquele momento, é uma reflexão que eu faço de 2008 para cá. E essa apresentação hoje da Secretaria de Estado, aqui que eu achei, anotei muita coisa, achei muito importante... Mas eu queria deixar como que a gente hoje consegue transversalizar isso, principalmente com a educação, para que a informação se multiplique. A gente falou muito aqui da ciência, a gente falou muito de tecnologia, a gente falou muito da utilização de dados, muito da utilização do site. E eu perguntei aqui ao doutor Antônio, doutor Antônio, tem alguma possibilidade de ter impressas, cartilhas, falando, né, da dengue e a gestante? A gente se preocupa muito, eu aqui no mandato contribuo muito na pauta das mulheres, então chega sempre essa preocupação da gente levar informação e nem sempre as pessoas conseguem acessar todo o material disponível no site. Então, conclua, eu fiquei surpresa com o painel que a gente tem hoje, tão atualizado, com tanta informação, mas eu deixo aqui, sobretudo, nessa perspectiva da transversalização com a educação, para a gente fazer chegar, que a gente sabe que é onde é muito efusivo, para a gente fazer levar mais informação para todas as pessoas em todos os municípios. Muito obrigada e parabéns mais uma vez por essa grande audiência, deputada Élica, deputado Tandi. Obrigada. Devolvendo a palavra para a mesa, passo a palavra para o deputado Vitor Júnior, para fazer as considerações finais. Bom, primeiro começar aqui pedindo desculpa em nome da LERJ, em nome dos deputados aqui na mesa, pela dificuldade que alguns companheiros tiverem acesso à sala de audiência. É um problema que nós, deputados, aqui temos que tratar, porque cada sala é preparada para receber um número X de pessoas. E aí não é culpa dos funcionários da casa. Eu quero aqui ressaltar isso. Cabe a cada conjunto de deputados definir o número de participantes para saber o local adequado de realização da audiência. Tivemos um problema desse há pouco, numa audiência que a gente calculou aí 50 pessoas, quando a gente foi ver, tinha 300. E, antes de começar a audiência, nós tivemos que deslocar a audiência para o plenário, e lá, sim, tivemos condição, por questão de segurança e a determinação da regra da casa, para poder acomodar todas as pessoas. Então, peço desculpas a vocês, em nome aqui dessa casa legislativa, que, em momento algum, tem desejo nosso de impedir a participação de vocês. Ao contrário, a gente quer quanto mais pessoas participando, toda a população participando, que seja presencialmente ou pela TV Alerj. E dizer que a gente sai daqui hoje com dois pontos principais na minha avaliação, deputado Tandi e deputada Élica, que essas duas comissões têm a obrigação de trabalhar. Uma delas é a proteção ao trabalhador. Acho que ficou claro aqui na audiência de hoje que é necessário que esse exército que nós temos nas ruas, que são os agentes de vigilância, que seja por parte do governo do Estado, por parte dos municípios e do governo federal, tenha um suporte de qualidade necessário para a prestação do seu serviço. Eu lembro, em 2008, quando eu fui presidente da CLIM, da Companhia de Limpeza Urbana de Niterói, e lá eu fui presidente durante 2 anos, os trabalhadores não tinham nenhum tipo de EPI, de proteção auditiva, de proteção visual. O uniforme que eles trabalhavam era um uniforme que simplesmente não dava nenhum tipo de segurança, de bem-estar para os trabalhadores. O tipo de tecido
que o material era produzido, nós chegamos ali e modificamos, os trabalhadores passaram a utilizar o material UV, a companhia passou a comprar o protetor solar, porque todos eles, durante um certo período, sofriam de doenças de pele. Então, a gente conseguiu avançar e muito para que aqueles trabalhadores da Clean pudessem ter esse tipo de benefício que é justo e é eficiente até para o crescimento da companhia e para o trabalho de limpeza da cidade. Isso não foi gasto, isso foi investimento. E essa comissão, de alguma forma, deputado Tange, tem que apontar por forma de regra, por forma de lei, ou que seja criado, ou que seja cumprido, sistemas de proteção a esses trabalhadores para que eles possam ter a segurança necessária na saúde de cada um deles e, acima de tudo, no monitoramento. A gente tem que dar atenção monitorando de ano a ano, sabendo como é que essa saúde do trabalhador ela está sendo acompanhada, qual benefício esse trabalhador vai ter no final da sua carreira, tendo em vista que é uma atividade insalubre. A gente tem que entender que esse trabalhador ele está na ponta, ele está ali disposto a não só fazer um enfrentamento, mas ele está aberto a receber todo tipo de infecção, todo tipo de mal ao qual essas mudanças no meio ambiente vêm causando hoje em todo o país. Ficou claro isso aqui também nessa audiência de hoje, quando a gente vê na apresentação do Estado que a epidemia de dengue ela avança para os estados do sul, onde a baixa temperatura não permitia com que o vetor proliferasse nesses estados. Então, a gente tem que entender que a mudança climática hoje ela traz um efeito muito rápido e devastador na nossa população e, acima de tudo, naquilo que cabe dos órgãos de Estado, a resposta eficiente para o combate desses tipos de vetores. Até porque, deputada Érica, agora a gente não discute mais quando nós teremos, se teremos ou não teremos uma nova pandemia, mas sim quando. Porque nós teremos muito em breve uma nova pandemia, não tenho dúvida disso, por todas as mudanças que acontecem no mundo. Então, nós temos que estar preparados para que as medidas sejam tomadas com inovação e com inteligência. No que diz respeito ao combate à dengue, nós já entendemos que não basta mais o que existe hoje. Nós precisamos inovar. Por isso, essa comissão tem que buscar, através de todos os parceiros da universidade, de todos os laboratórios envolvidos hoje em inovação em todo o país, buscar a trazer novas tecnologias, defender, secretária, que isso seja implementado pelos estados e pelos municípios, para que a gente possa, aí sim, enfrentar com muito sucesso não só a dengue, mas todas as novas epidemias e pandemias que vão surgir pelo Brasil, pelo Estado do Rio de Janeiro, ao longo desses anos. Eu queria deixar aqui essa contribuição no sentido de unificar os esforços e dizer que a gente tem que fazer uma mesma linguagem, que é trazer inovação e garantia dos direitos dos trabalhadores da vigilância em saúde no nosso Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputado. Vou fazendo aqui os encaminhamentos finais. Foram muitas falas. Queria agradecer a todas as pessoas aqui presentes que de alguma forma, de uma forma ou de outra, contribuíram muito para essa audiência conjunta com a Comissão da Saúde. Colocar o compromisso aqui, meu, com a Marta, que a gente já falou isso em pleno plenário, e hoje a gente vai reforçar, essa audiência pública ajuda a gente nisso, para pautar a casa com projetos pertinentes a essa audiência, a questão da dengue, que a gente está numa situação alarmante no nosso Estado. Né? Nós temos vários projetos de lei de vários deputados, eu também já protocolei vários, envolvendo a questão da dengue, e a gente precisa pautar a casa sobre isso, já que a gente está numa epidemia. Foram várias falas, uma delas da Cláudia, que eu anotei aqui, consegui anotar algumas coisas, que apontou a necessidade de kits, e essa necessidade da gente entregar os kits vai ao encontro já de indicações legislativas, inclusive feitas por mim, que fiz para o governador, para que dê apoio aos municípios no interior por meio de instalação de estrutura de hidratação e fornecimento de kits para a população que está precisando.
queria dar uma resposta também, né, aos trabalhadores, às trabalhadoras que aqui estão. Eu, ontem, juntamente com o deputado Tandy, conversamos com o presidente da casa, que aceitou receber representante dos agentes de combate às endemias das companhias de limpeza urbana para tratar de um tema tão delicado que já é lei da gratificação anual. E essa lei não está sendo cumprida. Então, a Alerj, pelo que eu entendi, né, na figura do presidente, desses dois deputados aqui que vocês estão vendo, Tange e Élica Takimoto, está empenhada em resolver essa questão séria e tão urgente como essa gratificação que já é lei. Como colocado sempre pelo deputado Tange, né, e ontem falou também para o presidente, que a gente está numa guerra com os soldados altamente desprestigiados, isso não pode acontecer. A questão da vacina que a gente falou, né, que foi uma questão muito séria, que está tendo vacina já e, né, a adesão está sendo muito, muito pequena. E isso não é uma questão da dengue, isso é uma questão que já está acontecendo desde o Covid e com outras doenças também, como já foram sinalizados aqui, né, de doenças que já tinham sido erradicadas e que voltaram por falta de vacina. Então, essa é uma questão que a Comissão da Ciência e Tecnologia também está se debruçando para ver como é que a gente pode... E o mandato também para a gente fazer campanhas, né, e ver como é que a gente pode se articular junto com universidades e escolas, a educação aqui é fundamental, para a gente resolver essa questão das vacinas, que a população, né, pare de ter medo de se vacinar. A questão também de repelente foi colocada aqui, né, que é a prevenção de outras epidemias. O doutor José Bento, junto com a fala também da Ariane, apontou uma questão muito séria, que a gente, às vezes, o que a gente vê como apresenta como uma solução, mas vira um problema grave para quem está nas casas indo para exatamente levar o veneno para matar o mosquito, acaba se envenenando também. A questão apontada aqui de trabalhadores e trabalhadoras trabalhando sem equipamento de proteção, né, é uma questão assim, gravíssima. A gente não pode ter como, né, quem está cuidando da gente completamente descuidado. Então, a gente precisa cuidar de quem está cuidando também. Então, essa é um compromisso que nós aqui, como deputados e deputadas, a gente assume aqui para a gente ver o que, que a gente pode fazer, o Poder Legislativo, para atuar na proteção desses trabalhadores e dessas trabalhadoras. No mais, a gente sabe que essa... foi colocada também aqui uma questão que eu quero me debruçar, entender mais sobre isso, é empenho para garantir a segurança jurídica para cumprir essa agenda estadual. Né? A gente vai ver como é que a gente pode legislar e atuar sobre isso para trabalhos e resultados de pesquisas, como o trabalho feito pelo Instituto Vital Brasil, eles sejam realizados, sem que tenha esse problema que foi colocado aqui. Essa falta de segurança jurídica para trabalhar. Isso eu acho que é uma coisa que fica também como encaminhamento, desdobramento dessa audiência. Essa questão, como a gente viu hoje aqui, é uma questão que não é uma questão só de saúde e nem uma questão só de ciência. Envolve várias outras. É uma questão que transcende, né, a parte da saúde, da ciência. É uma questão que fala sobre a pauta climática que a gente está vendo. A gente precisa discutir isso com as pessoas que estão estudando também essa questão do meio ambiente. A gente sabe que essas chuvas vão ser mais recorrentes e mais volumosas, então a gente precisa atuar nisso. É uma questão de saneamento básico que ajuda também ou atrapalha muito o combate das endemias, das pandemias. A questão de educação, eu, como professora, que sou há 30 anos antes de ser deputada, eu sei quanto que a escola pode atuar para ajudar a informar. A escola é uma instituição que tem muita capilaridade, então a gente precisa envolver professores, professoras, a Comissão da Educação, numa luta como essa. A gente, como falou a ministra Anísia, e como foi apontado aqui por várias falas, né, corroborando a fala da ministra Anísia, a prevenção é fundamental e a audiência pública também, essa audiência pública conjunta, é para a gente ver como é que a gente pode prevenir sem prejudicar a saúde de quem está nessa linha de frente, os trabalhadores e das trabalhadoras. Agora, finalizando,
eu assim, fico assim, chega a ser irônico, eu como também professora de física, atuante na área de divulgação científica, a gente vê, eu estou sempre recebendo muitos informes, acompanhando a produção científica no mundo, vendo astronauta chegando, né, de novo na Lua, a gente conhecendo bem o solo da Lua, já tem satélite pousado em Marte, a gente também já está conhecendo o solo de Marte. E aqui no nosso planeta a gente está nessa guerra contra um bichinho pequenininho, que é o mosquito, e outro que a gente não consegue nem ver olho nu, que no caso é o vírus. Então é uma luta que a gente tem aqui, e assim, pode ter certeza do nosso empenho, da nossa dedicação para resolver essa questão tão séria. E queria aproveitar e parabenizar todas as pessoas que participaram de uma forma ou de outra dessa audiência, parabenizar quem estava aqui na mesa, que fez a fala, que acho que muito contribuiu. A gente viu que muitas pessoas contribuíram de formas diferentes, trazendo olhares diferentes em cima de pesquisas, onde cada um está atuando. E um agradecimento especial ao deputado Tande, que é o presidente da Comissão da Saúde. Não é a primeira vez que nós fazemos a audiência conjunta, e sempre é muito legal, e a gente consegue fazer esse desdobramento, a gente consegue fazer as nossas falas melhor no plenário, chamar atenção para um problema como esse que a gente está tratando aqui. Mais uma vez, obrigada, e passo para encerrar essa audiência, a palavra para o deputado Tande. Tá. É porque, na realidade, eu vi que os agentes fizeram uma fala, e eu queria dizer que a gente, da comissão, tem essa responsabilidade de trabalhar. Porque parece o seguinte: trazer tecnologia, trazer drone, trazer isso, está tirando o posto de trabalho desses agentes. O que a gente precisa é trazer segurança em qualidade do dia a dia do serviço desses trabalhadores, dar oportunidade a esses trabalhadores de se inovar, passando essa tecnologia para eles, e fazer com que esse benefício seja em prol de todos. Então, eu queria sair daqui com esse compromisso, junto com a deputada Érica e com o deputado Tange, da gente primeiro dizer o seguinte: qualquer tecnologia que a gente possa defender, que a gente possa trazer para o Estado do Rio de Janeiro, tem como item número um e principal a segurança e a qualidade do serviço desses trabalhadores, desses agentes. Então, isso aí é pauta que a gente não abre mão para que a gente possa garantir, porque uma coisa é evidente, deputado Tante, se a gente conseguiu chegar até agora, depois de anos e anos e anos de combate à dengue, se a gente conseguiu sobreviver, foi graças a esses agentes de saúde, que a gente pede aqui uma salva de palmas muito especial para eles. Bom, meu nome, em nome da deputada Élica Takimoto, do deputado Vitor Júnior, deputada Marta Rocha, queria agradecer muito a presença da secretária Cláudia Mello, de toda a equipe da Secretaria de Saúde, os demais componentes da mesa, senhoras e senhores presentes, e nada mais havendo a tratar, declaro encerrada essa audiência pública. Uma boa tarde a todos. Aplausos.